noite, boa noite. E aí, Rodrigo Alegria? Tudo certo? Estamos aqui mais um episódio. Esse episódio para mim é muito especial, porque eu estava querendo muito fazer esse episódio desde o início do programa, do canal, né? E aí eu falei aqui com o meu querido primo Igor do Copo, falei, aí, vamos enfim chamá-la, a nossa grande baterista, a nossa grande dama da bateria brasileira. Ele falou, pô, demorou, né? Então, estamos aqui com a nossa querida Vera Figueiredo. Fala, Que Guilherme, legal, muito tudo bom? obrigado por você ter vindo. Obrigada a você pelo convite, Igor. Minha super referência, nossa Nossa, super é. referência. E Né? agora? O começo tá E outra coisa, agora? hein? Esteja preparada. Vou Pessoal, apertar o tá tudo botão. certo aqui? O áudio tá bom, tá bonito. Vocês têm reclamações a fazer? Se vocês têm reclamações a fazer, falem agora ou case para sempre, hein? Eu acho que tá tudo certo, mas já tem uma galera do chat aqui, ó. Talvez quando se Tá dando reajusta. uma mini suprimida no áudio, assim, tá dando aquela mini picotada. Picotada no áudio, estão falando? Quem tá falando isso? Eu mesmo. Você? Você ou eu, ué? Deixa eu ver Vê se tá aqui. com supressão aí, muita. Ah, sim, tem. É que agora você sabe, né? Fica com monitoração aqui, ó. Deixa eu ver aqui. É, ele dá uma mini picotada. Vamos ver se melhorou agora. Olha, já tem várias pessoas aqui no chat. Tirei algumas pessoas, mas que história babagada aí, de vez em quando Opa! você grita. Ah, pessoal vem, ó. Olha aí, temos pessoas no chat. Você quer falar, Cox? Diga aí quem está no chat. Olha, temos aqui Sandro Feliciano, diretamente da Califórnia, nosso amigo, grande baterista. Sandro Feliciano, seu cachorrão, abraço. Como é que você tem como é aquele churrasco horrível que o Igor faz? Ó, Carla Dias, amada Carla Dias, Dani Oliveira. Daniel Oliveira, Olha, seu lindo, você é o próximo, hein? professor. É, ele falou, professor, ele está dizendo aqui. Um monte de gente aqui dando oi. Oi, oi, gente. Né? O Bruno Malia, ele é assim, mais informal possível. Você fala assim, olha, quero sair, preciso ir no toalete, se for sair, Aqui pode pode, tudo. fica à vontade. Linda como mulher maravilhosa, com música, Antônio Silva. Rafael Brazuca Veras! Mário Sérgio Babunovic, nosso parceirão, um abraço para você. E aí? Também quero receber sua visita aqui, viu? Rafael Alexandre, boa noite, Vera. Rafael de Itajaí, saudade. Rosalves, Sandro Feliciano, Jana Moraes, minha prima querida. Sabe quem é a Jana Moraes, né? Sei, claro. Filha do Chico Gomes, Isso aí. irmã do Heitor Gomes. Minha prima querida. Tá Um vendo? beijo. Baixada. Baixada. Baixada, né? Vera Figueiredo por Vera Figueiredo. Afinal de contas, quem é Vera Figueiredo? Sou eu mesmo. Você mesmo? Eu mesma. Vera Figueiredo. Vera Lúcia Figueiredo. Baterista desde menina. Desde os 8 aninhos de idade. 8 aninhos de idade? É, tocando, né? E com 2 aninhos eu já estava lá, né? Bater. É, os baldes como um montão de gente, né? Sim. Balde, panela, toda Se essa coisa, tivesse, né? infernizando a mamãe, Como tudo papai. começou? Como tudo começou? Você lembra? Ah, eu lembro de ter visto uma revistinha que se chamava Intervalo, assim, caída na rua. Ah. E tinha uma foto da Elizabeth Delgrande, uma percussionista da Sinfônica do Estado, né? Timpanista, lá, enfim, percussionista. E aí eu achei bacana, mas ela estava assim numa bateria, achei bacana. E também a coisa que me deixou fascinada foi assistir depois, mais tarde, assim, não, né? Com essa idade, um pouquinho depois. A TV Record, né, que na época tinha os festivais e tal, aqueles
programas maravilhosos, né? Que tinham trios como Som 3, Imbu Trio e por aí vai, né? Só Nossa, tocava a grande galera loucura, né? ali, né? Eu me lembro disso. E tinha os festivais, né? Que eram calorosos, assim, né? O negócio fervia lá. Como é que calorou? Isso eu. Isso, que ano foi, né? Na época, isso já foi, acho que 68, 69, alguma coisa assim, né? Porque eu tocava, com 8 anos eu ganhei uma bateria do meu pai, uma bateria Caramuru. Caramba, Na verdade era uma pinguim, e na época demorou e tal, porque demorava, né? Você tinha que pedir, encomendar e tal. E aí eu comecei a estudar piano clássico, que minha mãe me pediu, né? Na verdade foi uma negociação, né? De bateria, porque realmente era. Não tem músicos na minha família, não então tem música também. não tem músicos na família. Então tinha o meu avô, né? Materno, que escutava ópera italiana. Né? Eu sou também italo-brasiliano e tal, e o meu avô escutava muita ópera, cantava, era aquele momento dele ali, e minha mãe gostava muito de música, né? Meu pai gostava, mas não era tão ligada, mas a minha mãe sempre foi muito ligada. Minha mãe fez 104 anos agora. Eu vi no Facebook, eu falei, meu Deus, É é incrível. linda, linda, né? Ah, que legal. E aí ela me apoiou em tudo, e meu pai achava estranho e tal, né? Aquilo, e ela também, mas enfim. Aí ela falou, não, vai estudar piano, que era na época um Por que que instrumento. sempre manda a gente estudar piano, né? Mas foi bom, né? É Eu sempre ótimo. não, foi maravilhoso, assim, para a minha formação. Eu Mas. falo isso porque nós somos três bateristas, entendeu? E sempre manda a gente estudar piano, né? Vocês estudaram piano? Eu não estudei piano. Por que você não estudou? Ah, porque eu sou contra, né, Igor? Eu estudei contra. Estou estudando contrabaixo, estou virando baixista. Tá ótimo, né? Mas Já e aí, você foi estudar piano? emanaram. Eu estudei que, na verdade, né, como era uma coisa assim, um pouco estranha, tal, puxa, a bateria, de onde ela tirou isso daí? O que que ela viu? O que que aconteceu? Então, não tinha assim. Né, um fio, né, que tivesse uma conexão familiar com você para eu ser baterista ou gostar de bateria. Então, eu falei, não, vai estudar piano. Aí tinha aquela coisa, né, de bateria no instrumento masculino e tal, e também tinha esse tabu, né? Eu acho que só não é instrumento masculino o piano, a harpa, o violino e a flauta, né? Se for pensar. Apesar que na orquestra tem muita mulher tocando a maioria das coisas, mas tinha essa cultura antiga de aprender. O meio musical era muito masculino. Eu acho que hoje é um pouco menos. Ou com menos, mas aí eu acho até que ainda é mais masculino, né, do que feminino, mas enfim, não há muito mais, né? Mas era, nossa, era terrível, né? Não tinha muito bom, né? E para eles, assim. Né, eu posso dizer que meu pai nasceu em 1913. Caramba. Você imagina o que era para ele, isso, né? Era uma coisa estranha. Mas ele, no fim, sempre me apoiou, ia comigo nos lugares, precisava ou de autorização do juizado de menores, era Eu também assim. toquei muito com a Né? autorização do juiz da Eu Você tive. É, não, eu comecei não com a autorização, o teve, né? juiz não autorizou. Não, Né? o juiz não autorizou. Não Tinha autorizou. que, tinha que ir escondido mesmo. Sim, Eu eu consegui, também. porque a minha mãe funcionava na cozinha. Imagina, é. Seu filho na noite, aquela coisa, torta, não sei o quê, não. O juiz Imagina. não autorizou. Eu me lembro, né, do espaguete faleceu há pouco Pois tempo, é. né, o Alex Fronteira, e eu tocava na noite no Viva Maria, né, e ele tinha acho que uns 12, 13 anos, e ele ficava ali na esquina e tal. Eu falava, menino, o que você está fazendo aqui na rua? E eu entrava lá, dava canja, tocava com todo mundo, e já era querido, eu chegava, o porteiro já colocava ele para dentro. Então tinha essas coisas, né? Não tinha essa
Pois é, amigável. É ah, muito bom, muito bom. Olha só, Rafael Brazuca, Vera, você mora no meu coração. Opa. Michel Freitas, amigo. Obrigado pelo presente de ouvir vocês e a querida primeira dama na bateria do Brasil. Não, Brazuca está sempre presente aí no show, todo um cara incrível, ele é fã mesmo, de verdade. Minha né? Emiliana. Conhece o Brazuca também. Conhece também. Conhece. Mauro Hector. Mauro Hector. Um abraço, querido Mauro Hector. Irmão. E Vera, aí, uma coisa, né? Parece com a Caramuru. Caramuru, eu não cheguei a ver a Caramuru. Era uma Caramuru. Pérolada, assim, com pele de... Né, a gente fala de animal. Um animal, Quer colocar a vela embaixo? Pele embaixada em ar? No ar, a gente comprava a pele, né, assim, lisona, tinha que molhar a pele, aí você pegava o aro, né, tinha que colocar assim, fechar bem, deixar secar. Empachar. É. E como é que uma menina fazer isso? Você aprende a fazer. Quando você quer uma coisa, você aprende fácil, né? Fazia, né? O problema era assim, hoje estava sol, né? Então você afinava a batera, esticava tudo e tal. No outro dia chovia. Chovia até pegar lá. Pó! E aí, que história na vela, de colocar a vela embaixo? A vela embaixo, você subir com maior cuidado para ela não rasgar, né? Olha, eu me lembro quando saiu a primeira pele que a gente fala, pele de nylon, né? Se comprava assim o aro, né? Tirava uma e colocava outra, eu não acredito. E a primeira foi que a gente viu, que foi remo mesmo. Não sei se foi. Eu acho que a minha não foi, não. A minha foi nacional. Quem viu? Nacional ou RMD lá atrás. Aqui, não. Lá atrás tinha. Golpe já fazia. Tinha a Golpe. Estão belos. E os pratos? Os pratos. Perius. Perius. Ziltanã. Eu tinha Ziltanã, aquele verde. Era muito legalzinho. Eu tinha. É, tinha bem vazio, né? Isso. Eu só fui inteiro, assim, acho que nos anos 80. Eu toquei num trio que o baixista tinha um K da Zild de 22, assim. Nossa. E ele não vendia, mas ele emprestava para mim. Então foi o primeiro prato que eu toquei assim, importado. Né? Foi esse prato. E aí eu falo, você não quer me vender esse prato? Esse prato não. Ele não vendia. E também nem sei que quem teve o prato, mas eu usei esse prato dele e usava o Ziltanã. E, na verdade, com essa Caramuru, eu tinha um raio só, que a gente chamava de chuveiro. Chuveiro. Eu tinha a volta inteira. Sabe aquele do tio Marta? Nosso tio Batera comum e querido. Esse prato, né, inclusive, cansava, né? Porque era o tempo inteiro. Então, era de cobre, né? Eles eram de cobre esses pratos. E era isso, né? Porque a bateria também, né? Eu lembro uma vez eu fui no programa do Todo Mundo para ficar no Uva, aquelas que não dão xabu. E aí a gente comprava, né? Eu lembro de ter, por exemplo, 3, 4 kits de bateria. Era golpe, pinguim, né? E aí depois você vendia tudo para comprar uma melhor, né? Parece que as pinguins eram bem legais. Super legais. Eu já tive, recentemente, meu primo Thiago comprou, o Thiago Silva comprou uma pinguim que ele achou um brechó. Cheguei a sonhar, né? Eu vendia. E muito legal, a bateria veio parar com veio ficar comigo, acabou parando lá no estúdio. Muito legal a bateria, viu? Assim, era legal. Não, a pinguim eu tive. E o que a gente fazia? Você comprava um pedal Speed King. Nossa. Peles melhores.
uma caixa da Lourdes. Tia Sônia tá mandando beijo pra você. Ai, tia Sônia. Mãezinha linda, te amo. Linda. Acompanhei muito a tia Sônia. É, né? Muito com ela. E mais. E como foi a primeira aula? Te rolou professor, né? Alguma não. hora professora. Alguma hora rolou. Não. Como foi que rolou? Na verdade, assim, eu comecei a estudar piano, como eu já falei, aí eu lia por conta do piano, aí eu tocava junto com os discos, de vinil, tem galera que não sabe o que é, né? A gente oi, oi. Long play, que é o vinil, e aí tocava, ia tirando as músicas e tocava junto. Isso, como muita gente fez isso. E aí chegou uma hora, né, eu me senti super limitada, eu ia na casa Manu, que eu já sei que não tem mais. Aqui ficava na Ibirapuera? Não, ficava na Manu de anos no centro. É, 24 tem de uma que ficava na Ibirapuera. Isso, né? Tinha, teve sim. Tinha bebê lá, tinha Manu e tinha essa que tinha vez que era do judeu, lá como era o nome? Leymar. Leymar. Mas assim, de livros. Que tinham livros, era Bibilacqua, na Quintino Bocaiúva, olha só, e na 24 de Maio Manu. E aí eu ia lá e falava, tem livro de bateria aí? Não, mas tem, não existe livro de bateria. Não tinha. E não aí tinha eu devia ter. Aí tinha um livro do Jenny Krupa. É, né? Que foi o primeiro, meu primeiro livro, tinha bastante. O Chico Contra não é o do Jenny Krupa, é o outro, né? Não, é o George. George. É dos mais antigos, né? Isso, eu tenho, mas eu não, assim, não tinha essa noção de ter esse Chico Contra. E que eu acho até que já tinha, porque ele é a primeira. Impressão dele foi em 1935. Não, eu não sabia disso. É, incrível, né? E é um livro aí até hoje. É, né? Nossa. Mas atual. Aí, um dia, eu fui lá, chegou um livro de bateria, eu falei, deixa eu ver. Aí era o Realist Rock, do Carmine. Do X? É, do X. Nossa, incrível. Esse livro é incrível. É. Eu peguei esse livro aquela semana e deixa eu ver aquele livro. Comecei a ler, né? Entendi ali, né? Aqui os graves são aqui embaixo, aqui é o bumba, aqui é a caixa, os pratos aqui, os agudos, né? Mais ou menos. Mas nesse momento de data, onde ela estava com você? Eu tive um professor que foi em casa. Me deu umas aulas, mas acabou não dando muito certo. E aí, com 16 anos, eu falei, não, eu preciso de ajuda, né? E foi nessa época que eu assisti a TV Record. E aí, tive aquele sonho de estudar com o Robinho do Zembotril. E nessa época, eles estavam montando o clã, né? Eles... Foi um pouco depois? Foi um pouquinho depois. E foi a primeira grande escola de música popular que foi. Nossa, maravilhosa. Eu fui para lá em 1975. E acho que eles abriram. Você foi uma das pioneiras do clã. Eu, o Nico, a Eliane, essa safra aí, o Netão, a Leia, que foi um pouquinho depois, a Leia Freire, né, o Dulce. Que lindo, né? Aproveitar que o Michel estava aí, o Fredenson, né? Recentemente. Tá vendo? Recentemente, grande Michel, Michelão, a gente brinca, maravilhoso. Eu fui convidada aí pelo Duda, né? Para participar do show do Sesc, né? Show do Sesc Belenzinho, para participar, né? Da comemoração dos 70 anos dele e tal, okay. Eu e o Derico, ele convidou a gente. Então, eu ia fazer um show desse show, mas aí eu tenho feito alguns jogos lá, uns teatros lá, então, e aí era o Michel, Silvinho, né? O Doutor. Silvinho, o Mazuca. Adoro. Nós tocamos junto na Roberta Miranda. Na Roberta?
Então, eu, né, que em algum momento entrei, toquei com eles todos, e eu e o Duda fizemos lá um duo dele, que é o Fogo na Cozinha. Depois o Derico também era convidado. E foi demais, foi o maior astral, assim, foi incrível. Assim. André Lomba, mandando um abraço, André. Oi, André. Tudo bom? As pessoas sabem que ele tá aqui ao lado. Ih, Chico Domenech! Chico Domenech! Olha aqui, ó! Olha lá! Eu também tô on, ele tá dizendo que ele tá on. Eu também tô on. É, Chico. Cadê o Francesco? Cadê? Francesco? A Vera usa aquele prato do passarinho, que é muito bom. É, eu posso falar, né? Vai, claro que vai. Que é muito bom, e o Chico é o primeiro a dizer que é muito bom. Ele, nesse sentido, ele é um cara muito legal, porque ele... Francesco, meus microfones, hein? Segunda-feira, vou te pegar em Guarulhos. É, você tá lá, né? Tô lá. Tá vendo? Estamos lá. Estamos. Vestindo a camisa também, tudo, né? É. Não, então, eu tô lá, né? Então, já que a gente falou isso, vamos dar um salto para frente, depois a gente volta para trás. Ok. Você está lá na Cília desde quando? Desde novembro. Você já foi exibido, não foi? Ele não chegou a ser exibido. Não, exibido assim, de patrocínio, não. Eu sempre comprei meus pratos, né? Eles lá, eu fui comprando, né? Coisa devagarinho. E depois, quando o Collor, o Fernando... Collor, né? Que fez uma coisa boa. Abriu a importação. E aí eu conheci o Edmond Baltier, que na época era vice-presidente da feira e tal. E teve uma feira aqui e ele estava. E eu estava na capa da revista Eco, tinha lançado o primeiro disco, um vinil. Então estava assim, meio tudo junto, aconteceu, né, essa coisa. E aí eu comecei a receber vários recados, né? Olha, Edmond, lá da Seiya, que está aí, né? Pediu para você passar lá, quer ver você e tal, não sei o quê, quer te conhecer. Eu acabei indo lá. Diga-se de passagem, eu quero deixar frisado aqui que um pouquinho que eu sei de relacionamento com Matas, eu devo muito a você. Porque você pioneiras. Agora eu vou fazer uma observação. Você deve tanta coisa de tanta coisa que eu nem vou deve nada. Aqui, passou. Você sem a Vera teria demorado um pouco eu mais. O senhor Will Cox e a senhora Sônia, né, que me apresentaram esses caras, na verdade, o Chico, que era nascido, tinha 3 anos, novinho, e ele estava muito tempo, e ele estava na barriguinha da mamãe. Aí. Eu fui conhecer ele anos mais tarde, até por conta do Batuca. Nunca imaginou que ele seria baterista, né? Na verdade, eu recebi um aviso. Você que é um cara super espiritual. Então conta, depois a gente vai nos patrocínios, depois a gente volta para trás. Conta a história. Não, eu já contei para ele, inclusive coisas assim que aconteceram. Eu vou tentar resumir. Ó, já estou falando aqui. Eu tive o privilégio de ser acompanhada por essa grande baterista. É, uma garotinha que já andava muito nos tambores. É isso aí. Conta a história aí, então. Eu vou contar. Que é uma história incrível, assim, porque o pai dele, né? Faleceu e tal, teve missa, tocamos na missa, aquela coisa toda. E aí passaram-se uns 10 anos da morte dele, eu sonhei com ele, né? Eu sonhei com ele, quando eu sonhei com ele, com o pai do Igor, aí estava no Rio de Janeiro, no Jair Maria, um lugar que eu conhecia, já tinha tocado e tal. E ele ia tocar lá, no meu sonho. Então eu falei, nossa, mas o Will tá vivo, vai tocar lá? Eu não posso perder essa oportunidade, eu tenho que ir lá. Isso no meu sonho. E no sonho,
Daí a pouco eu chego, tinha umas escadas assim, e ele estava ali. E falou para mim: eu estava te esperando, só esperando você chegar para começar o show. Eu falei assim: ok, eu vou pular um pedaço, que é meio chocante, mas tudo bem. Eu falei: nossa, eu, que demais você tá aqui, né? E aí ele foi, entrou. Foi pro palco e tal. E quando eu olho no palco, sabe o que tinha? Uma bateria. Não tinha piano, não tinha nada. Tinha uma bateria. E ao lado tinha umas percussõezinhas, assim, que eram umas chavinhas, umas coisas Os assim. efeitos. É. E aí ele foi, subiu, sentou na bateria. Mas que ele vai fazer, né? Que show é esse dele? Cadê a banda, o piano e tal? Né? E aí, em um determinado momento, ele saiu da bateria, vinha lá e começou a me chamar para ir tocar. Eu falei: não, mas é aqui para assistir ele, não para tocar, mas enfim. E o pessoal foi. E aí, o que que aconteceu? Aconteceu um cara levantou lá um negócio maluco e me deu um tiro. Nossa. E aí eu lembro que eu caí assim e acordei. Eu falei: nossa, que sonho maluco e tal, é aquela coisa, mas fiquei impressionada de ter sonhado com o pai dele e o pai dele estava na bateria, que ele tocava, né? Sim. Até tocava no bairro, Não, eu conheci o Will tocando vibrafone a primeira vez que eu vi. Depois no Teatro Zácaro, com Jesus Cristo Superstar, ele regindo, estava lá assistindo, não sei quantas vezes. Bom, e aí foi, depois conversando com o pessoal e tal, aí passou um tempão, nada mais aconteceu, eu tive esse sonho, ok. Aí a Carla Dias, que está aí, né, no chat, aí também assistindo a gente, falou para mim: olha, Vera, tem um e-mail aqui, isso quantos anos faz, né? Não, bem Tem um e-mail quatro. aqui de um menino, sei lá, de uma pessoa se apresentando, dizendo que você era amiga do pai dele. E eu tinha contado para a Carla que eu tinha tido esse sonho. Eu falei: mas quem é? Ele falou que não sabe se você vai lembrar. Quem é? É o Igor Wilcox. Não é o filho do Will que eu sonhei com ele. Coisa? Pois é. E aí, o que aconteceu? O Igor tocava bateria. E quantas pessoas que eu contei a história me disse: ele veio avisar você Ele veio que o avisar. filho dele toca bateria. Toca bateria. Foi uma coisa. Nossa, fiquei arrepiada. Foi uma coisa incrível. Aí marcamos um encontro na feira de música, onde eu ia tocar até a Débora Gurgel e tal. Colasso, né? E nós, aí eu falei: bom, ele falou: não, meu irmão e tal. Tá bom. Nossa, olha, mas eu chorei, eu fiquei tão emocionada. Quando eu vi aqueles dois ali, que eu nunca tinha visto na minha vida, eu falei: são eles. Igualzinho, né? O pai dele, muito parecido. O Igor ele tem bastante Ele igual, mas o Chico parece mais que o o Chico é diferente, ele é bem igual, bem igual. E nossa, aí fiquei super emocionada e tal. E aí passou um tempo, ele me mandou uma fita cassete, comigo, de uma banda de do trio, blues, não, do trio, é, do de trio um Mal trio, Lecter, que tá aí, inclusive. ah, tá. Olha aí. Que ele tocava e que ele queria me mandar para eu escutar. Eu falei: claro, me mandou. E aí eu escutei tudo, mas não liguei de volta para ele. Eu falei para a Carla: falei, mas pelo amor de Deus, eu preciso ligar para ele. Preciso ligar, ligar, ligar. Aí chegou um dia, eu falei para Obrigado. ele agora: Dona Sônia atendeu o telefone. Você vai lembrar.
Dona Sônia atendeu o telefone. Nossa, e tal. Aí eu contei toda essa história do sonho pra ela e tal, tal. E aí eu falei, nossa, olha, tô ligando que eu recebi. Ele me mandou uma fita e tal, né? Com o som dele, o trio dele e tal. E eu tô ligando pra ele, que eu gostei muito e tal. Só que ela fala assim, nossa, é o maior presente de aniversário. Como assim? Você ligou no dia do aniversário? Eu demorei meses para ligar. Ah, provavelmente o tio Will também vai ligar no orelho. Falei, hoje ligar, hoje ligar. Então, é de 6 de janeiro, eu não esqueço o aniversário dele. Esse ano eu também cumprimentei, não sei se foi um dia ou depois, mas eu cumprimentei. Aí, imagina, dia 6 de janeiro eu liguei para ele. Aí eu falei, pelo amor de Deus. Aí eu intimei que ele tinha que depois participar do batom, que ele falou, não, não estou preparado. É. Faz tudo direitinho, é crescer. Ele fez essas coisas de que ele não está preparado. Até hoje você sabe que ele é assim. Tem ele, tem um outro que ele foi meu aluno, ele é super autodidata, né? Quer dizer, vem da família e tal. É. Mas o Daniel Baianera fala que também, né? Estou muito enferrujado, estou muito afilhado. Imagina tocando. Mas é uma história assim, incrível, né? E teve um batuca, então, porque a gente colocava os nomes, ou com horário, né? Quem entrar, quem entrar. Então, tem uma banda que ia tocar, tinha um rapaz, né? Que depois de conversar com ele, que era espírita e tal, ele chegou para mim e falou assim, você sabe quem é esse aqui? Ele estava tão morto. Ah, meu Deus. Ele falou, você sabe quem é esse aí? Eu falei, acho que eu sei quem é esse aí. Sabe de quem ele é filho? Sei de quem é filho, né? E já tinha rolado toda essa história anteriormente. Aí eu falei assim, vou te contar uma história. Aí contei pra ele. E aí foi ele que me falou que o seu pai, que o Will, veio me avisar. Olha, né? Para ali aí eu me senti assim que. Qual batuca foi esse? 98. Batuca 3. Era 3? Batuca 3. Número bom, hein? Batuca 3? Batuca 3. 98 é esquecido. Pra mim foi o. Fez assim, ó. Sabe, você sempre fala. Você não vai. Assim, né? Revelou muita gente. É, você fez um trabalho sensacional. E não tinha, por exemplo, internet, né? Às vezes as pessoas me perguntam, então, falam assim, ah, quem vai tocar? Um não conhecia o outro, não sabia o que o outro tocava. Quem ia participar? Sabe que eu toquei no primeiro festival brasileiro de bateristas, que era o Código Pimenta. Saiu na revista Eco, né? Foi lá que fez isso. Foi eu e mais uma turma lá. Realmente foi um marco, né? Que você fez. Porque hoje em dia todo mundo se conhece pela internet. A rede social ligou todo mundo aqui e fora do Brasil. Mas antigamente era como a gente tinha para um conhecer o outro. Né? Nossa, e aí, né, tem você, um grande batera, né, maravilhoso, Rafael Barato, que ganhou o primeiro, tinha 15 anos, Cristiano Forte, sim, né, o Frederico Vales, o Paulo, o Felipe Vales, o Matinho, o Paulo, o Mário Rodrigues, em Londres, agora acho o Malmir Presta, que é, poxa, querido. Nossa, o Malmir. Então, tá muito. Eu acho que a iniciativa do Flávio na época foi legal, mas o senhor ganhou o rolê do jeito que fez uma diferença total. Do Flávio foram três. Foram três, né? Foram três. Toquei no primeiro. Mas eu confesso que também, muito tempo depois, um pouco de tempo depois você fez o primeiro batom. 93. Então, veio com uma estrutura que... Uma estrutura na raça, mas assim, mas quem olhava veio um evento gringo. Mas dava um evento gringo. Aí muito que a minha preocupação com essa questão do concurso era a honestidade do concurso. Né? Então, isso aí
acho que ninguém pode falar nada, nenhum deles assim, porque é tudo assim muito claro. Depois também, ultimamente, os últimos tinham um júri praticamente gringo, que não conhecia ninguém, né? Porque era muito importante isso, né? Às vezes, ah, eu sou sua amiga, ah, eu sou amiga daquele. Então tem que ser uma coisa imparcial, né? Mas foi muito legal, assim. Muito difícil também. Não, tinha muita gente boa, né? O Mirai também. Paulinho, pô, tava no primeiro. Quando eu toquei no. Nossa. Quando eu me apresentei no, na edição que eu participei, o Paulinho tocou lá fazendo a apresentação dele, com o Playalon, quebrando tudo. E sabe uma coisa que é legal falar por mim, pela minha experiência, né? É, eu fui convidado a trabalhar em São Paulo graças ao Batuque, porque eu morava em Santos, aí eu participei, ganhei na categoria lá, musicalidade, e recebi uma ligação do André Zanck. E, então, não sei nem se você sabe. Foi pai dele, foi meu aluno, mas ele não queria tocar no Santa Maria. O pai dele me ligou. Eu não sei nem se você sabe isso. O pai dele me ligou e pediu, falou, ah, ele não quer. Eu falei, ele não quer, ele tá querendo outras coisas nesse momento, mas quem sabe uma hora, e hoje ele tá lá, né? É. E até antes do pai dele falecer, ele tava, ele ia. E aí eu falei de você, até porque você queria. E eu não sei se você lembra, eu falei, olha, você vem, você faz esse trabalho, que é um trabalho que já tem uma série de show, de apresentações, porque era baile show, era bacana, né? Era um trabalho bacana. Uma estrutura enorme. Uma estrutura, né? Que eles, imagina, né? Era o Titanic, eu me lembro. Tinha um navio, assim. Um navio, e a mãe do André lá, né? Sandra. E, nossa, foi incrível. Então, fez, né? Abriu a porta. Para você vir. Aí eu falei, vai fazendo assim. E você me falou disso essa semana ainda. A gente estava. Aí disso, ó. Aí eu vim para São Paulo. Aí fui tocar com o Bocato. O velho. Aí o velho também abriu um monte de porta. Bocato? Bocato! Também não topou. Eu também toquei, gravei. Eu não toquei com o Bocato. Nós somos muito amigos. Se eu tocasse, não seria, hein, Bocato? Bocato e aprendi muito com ele. Enfim, vamos lá. Pessoal que está aí assistindo, se inscreve no canal aí, que se eu chegar em 1.000, estamos quase lá, que foi tudo muito orgânico. Esse é o episódio 39, é isso? Ainda nada. Olha quem acabou de chegar aqui, falando nele, Bobs. Robertinho. Fala aí, Robertinho. Ô, Roberto, como é que você vem em São Paulo? Eu não fiz até o último episódio, nem com o meu tio Nenê, nem com o meu tio Roberto, com nenhum dos primos, só com o Igor, que é meu parceiro aqui, mas a família Silva lá, o Felipe, ninguém, fizemos com o Pablo. Tá, o Pablo fez um episódio, não vai faltar, viu, Zé, a oportunidade. Pois é, o pior é que tá faltando, viu, velho? Com essas agendas malucas. Ó, tem aqui, ó, Sandro Feliciano, assisti a Vera com o grupo Cali, no Sesc Pompeia, anos 80. Eu também. Festival de bateria promovido pelo Pablo Pimenta. Isso. Eu também. Ó, Jenny Batera. Jenny, ela é. Swingueira. É a nova geração. Foi lá me visitar na escola. Foi muito bacana. Aliás, eu acho que isso é uma coisa que a gente, né, falando, aproveitando que a Jenny está aqui. Isso acho uma outra coisa incrível que você fez. Inspirar mulheres. Ele é muito legal, tem muita mulher, né? Então. Eu sempre toco lá, a gente tem um herói também, que é o Joel Júnior, que faz o festival Soul Drums, né? Então lá eu conheci a Jenny e Carol, nossa, muita gente bacana lá, Duvinha,
Enfim, né? Aí uma turma de bateristas aí maravilhosa. Esse último aí em especial, viu? Achei bem bacana. Que demais. É, gostei. Esse negócio de mundo masculino, como é que foi teu primeiro rolê profissional tocando bateria? O primeiro que eu lembro. Com amigas, assim, né? Aquela coisa do conservatório de música, quando eu estudei piano, tinha bandas feiticeiras, eu tocava pequenininha, 9 anos, 10 anos e tal. Mas era aquela coisa que você ia na escola, né? Eu jogava bola, ia tocar um pouquinho e tal. E é como eu falei, com 16 anos, eu falei, puxa, é isso que eu quero fazer da vida, preciso de ajuda, quero mais, não estou entendendo aí que esses caras estão tocando, né? E preciso entender, preciso tocar bateria. Aí eu falei para o meu pai, eu preciso estudar no clã, que era o lugar. Referência. É, a diferença. Então, e eu queria estudar com o Robinho. E meu pai falou assim, mas você já não toca? Eu falei, eu toco, pai, mas você tem que estudar lá, né? Que lá eu vou aprender outras coisas e tal. E esperei um ano por uma vaga, né? Contei Nossa, era assim, caramba. Liguei e falei, ó, não tem vaga com o Rubinho, porque, ah, com o Rubinho, não, não tem vaga. Porque quando eles Todo vão. mundo queria estudar com o Rubinho. Porque era. É como assim, né? Você fala assim, ah. Imagina eu, dou aula, né? Hipotético. Ah, segunda, terça e quarta. Quantos horários à noite eu tenho? Seis. Ao todo. Aí você fala, não tem horário. Você quer quando? Segunda, sétima Sabe e que uma vez quarta. eu liguei para ter algo com você, não tinha horário? Nós Aí. falamos pelo telefone Olha e aí o cara até arrumou um horário, aí eu não consegui ir. lá, então tinha. Não, mas não tinha, eu fiquei enchendo o sapato aqui. Eu botei É, a mão lá. mas é isso mesmo. E não tinha, não Não tinha. tinha. E tinha também o chuminho, Eu tô né? Que falando da dava. época de novo. Estou falando 190, sei lá, 88, 77. Então, eu fundei o IBDE em 90, né? Então, Não, mas então, depois mas dava você aula, dava dava. agora, tinha Dava, tudo né? Que em eu brincava casa, com as era meninas, particular, não era ah, tradicional. não. Não era a sua escola que você tem hoje, né? Não, não, é. E não, eu dava aula assim. E aí eu fiquei um ano, aí eu ligava, ligava, ah, não tem nada ainda, ah, não tá. Aí tinha um amigo pianista que foi no show da Elis e ele também queria estudar com um amigo, então era a mesma coisa. Na verdade, ele queria estudar com o César Camargo Mariano. Então ele foi no show da Elis. E conseguiu conversar com o César. Aí o César falou: Não, eu não dou aula, né? Seria, vai lá no clã, vai estudar com a Milton, que até então era o próprio Milton, próprio Rubinho, próprio Luiz Só Charles, pelo Luiz. né? Eles que davam aula mesmo. E mas que como você falou de Jumbinho também na O bateria. Jumbinho Inclusive, na bateria. escreveu o método do banco do Jumbinho. Isso, né? Aí ele foi lá e tal. Mas lá é difícil, não tem vaga. Minha amiga é baterista, está esperando uma vaga. Ele falou: fala em meu nome. O César. Eles conversando, fala para ela, fala em meu nome. Tá bom. Aí chegou um dia, liguei lá de novo: não, por enquanto não tem nada, não tem nada, tá bom. Aí eu peguei um dia, levantei. Quando eu chego lá, nossa. Quem está sentado ele Travou. é o Rubinho que está aí. E a secretária lá e tal, e eu passei, bom dia, bom dia, bom dia. Passei reto. Falei, oi, tudo bem? Ah, eu tenho aí, estou na lista de espera. Dá para você ver aí como é que tá? Se tem alguma chance. Aí olhou seu nome, tá? Não tem nada ainda. Puxa, estou esperando, já faz um ano que eu estou esperando ela Caramba, um ano voar. esperando.
Estou esperando essa parte, porque o César falou para eu vir aqui e eu assim, o César. Aí ele falou, César? Que César? Camargo Mariano. Não, César. Deixa eu ver. Aí apareceu, né? Aí ele perguntou, fez uma pergunta para mim, né? Que eu não faço para ninguém, jamais, né? Nem eu sei, né? Até hoje, imagina. Ninguém sabe, nem você, nem eu, ninguém. Ele falou assim, você toca todos os ritmos. Ninguém tocava todos os ritmos. Imagina, né? E eu assim já tinha até essa consciência, né? Porque eu podia falar, toco, né? Sei lá. Mas eu falei, olha, eu toco alguns, mas todos com certeza eu não toco. Ah, foi essa humildade que... Aí saiu meu horário lá, me lembro, toda terça, 11 horas da manhã, chegava a hora do almoço, eu saía de lá às 14 horas, ficava lá. Lá com ele eu conheci a Art Clayton, Padre Rich, Max Roach, escutava muito som e tocava, e como era a aula, né? Isso que eu ia perguntar. Como era escutar aquilo? Era repetir o que ele fazia. É. Né? Era mais jazz, que eu não tocava, eu me lembro de colocar o chimbal no mínimo 3, né? E colocar um som que eu nunca tinha tocado, que tinha, né? E aí eles. É o contrário, vamos lá. Quando eu tenho ding. Isso que é máquina de contrater. Enfim, mas né? Mas coisas, né? E aí começou essa aula e tinha na época, então, o Chico Control. Na verdade, tinha uma apostila, não tinha esse livrinho que o chumbinho fez. Quando eu entrei. Então, era uma apostila que tinha umas folhinhas, né? Que era muito assim, as escolas fazem muito isso até hoje. Tem escolas que fazem isso. Então, tem o Chico Control, umas folhinhas. Tinha o Colin Bailey, que é catibungo. Já tinha o livro. O Colin Bailey não é tão antigo quanto o Chico Control, mas ele é um livrinho antigo, né? E eu tive ele também fazendo uma masterclass lá na IBBF. E num batuca que ele mandou o livro, Colin Bailey. Foi a única ocorrência assim, que teve. Porque quem me passou ele, né, sempre foi muito fã, e até por conta do livro. Fiz a primeira matéria da Modern Drummer, quando estava lá Cristiano, né, Rocha e tal. Eu fiz uma matéria com o Colin Bailey sobre isso. Cristiano Rocha, abraço, vou fazer um episódio com você também. Cris! Queridaço! E aí tinha. Eu fiz a matéria com ele, entrevistei ele, inclusive, ele me contou como ele fez o livro, por que ele fez o livro, sensacional. E aí eu queria, no final do livro, ter, assim, vamos dizer, o resultado, né, do castibumbo lá que ele faz e tal, um solo dele, uma música chamada Agitation, que é bem rápida, e ele né? E ele, então tem lá o solo escrito, mas não tinha o áudio, né? Eu queria escutar e tal. E aí eu comprei esse disco, esperei chegar, né? Eu lembro, uma joia custou $7 na época, uma coisa incrível, né? E ele falou, nossa, por que você não me pediu? E aí eu coloquei à disposição um link, né, na revista, que era para o pessoal escutar aquele sol dele, incrível. Eu falei, ó, estuda o livro que você vai tocar assim, né? E aí o Edu Ribeiro fez esse contato comigo, olha, ele está muito querendo vir para cá, falei com ele, tudo, foi passagem, foi tudo direitinho, foi o primeiro daquele ano, foi no Auditório Ibirapuera, e no dia meu sobrinho estava lá, 6:30 da manhã, em Guarulhos, lá esperando ele, e eu
Qual é essa surpresa? Mandou o Lima. Mandou o Lima. Aí depois, mais tarde, ele quis se redimir. E era nessa época, né? Tinha a passagem aberta em um ano. Nossa, fiquei mal. Mas o Dom Famularo, que tinha o dom da palavra, ele chegou lá no... E do arquivamento, falou comigo, né? Deixa comigo, Vera. E o Edu foi lá para ver o Jim, o Colin Bailey. Foi lá no dia, eu falei, ele não veio. Nossa. Como ele não veio? Ele não veio. Ele simplesmente, nossa, eu quis, né? Quis morrer, né? Mas tinha vários artistas internacionais, bem além, né, dos brasileiros, tá? Mas ele não veio e o Dom entrou e foi no microfone. Foi falar, gente. E isso foi incrível, porque isso aconteceu também. O Dom era demais. Né? Em outros festivais, por exemplo, que o Jim Shake já estava doente, que veio no Batuca. Que também o Batuca era. Você tem a bateria do Dom Paulo? Ele usava, né? Premier? Aquela tia, assim, ele assinou as férias. E depois do Rubinho? Aí você foi autodidata a voar. Aí fui, não estudei mais. Eu estudei. Nunca, nunca. Já tive. Todo mundo acha que você estudava fora. Todo mundo acha. Você sabe que eu já tive em um festival assim, naquela mesa de jantar, e eu começo assim, eu fiz mestrado, eu fiz não sei o quê, não sei o quê. Eu falei, vai chegar aqui. Né? Vai chegar aqui. E aí falei, lindo seu trabalho, você estudou no Brasil. Aí, nossa, então o Brasil tem ótimas escolas. Eu falei, com certeza. Ótimas escolas e ótimos professores. E ótimos professores de antes de existir escola. Nossa, é, tudo bem, o pessoal estudava regência, estudava música erudita, que tocava piano, violino, já tem método. Agora, a galera da bateria, da percussão, são os gravadores. É, na verdade, eu também. Rubens Baixo, já teve esse gravador, né? Nossa. Edson Machado, nossa. Dom Romão, Milton Banana. Milton Banana, meus tios, são os gravadores. É. Não tinha. Robertinho. Então, quem foi o influência? Tá, tudo bem. Teve o Rubinho Baixo, acho que você ficou com ele, mas o que você ouvia mais? Eu ouvia no início. A gente tem rock mesmo. Para falar quatro bateristas, é muito difícil. Ah, é difícil. Mas hoje, quem então, entrou primeiro? Bom, então. Eu acho que. É, até assim, por eu não ter informação, vamos dizer assim, né? É, e era TV, né? Sim. TV. TV e rádio. TV e rádio. Entrou um cisto aqui, gente. Como esse... Tiramos o cisto. Agora você está de lado, agora já estão me vendo de novo. Aqui, pronto. E, não, foi o Rubinho, sem dúvida, mas assim, Milton Banana, o Edson Machado, mas... Para mim foi mais o Milton, né? Que eu escutei e eu estudei piano e falei assim, puxa vida, onde é esse... Você viu eles ao vivo? Não vi, fiz uma música para... Nossa! Não vi. Eu fico imaginando. Eles que você fala, Milton Banana. Ou o Edson. O Milton mais cedo, o Milton... Né? Teve, estudou mais, inclusive gravei um programa com o Charles Gavan, né? É, que recentemente gravou Bravo, sim. Eu e tal. É, eu queria chamar o Charles do Charles. Será que ele vem? Vem, ele estando por aqui, vem. O som do vinil, né? E foi quando eu fiz a última edição do Batuca, a última, né? A última feita foi em 2017. É, eu vou te perguntar isso. É, em 2017. Teve uma... Né, eu convidei para uma palestra o Giba e o Charles. E aí nós falamos, eu levei, né? Eu ia falar sobre uma série de coisas, né?
a queda do disco vinil, e aí já é até então já do CD, né, e toda essa coisa. E esse é um assunto que o Charles adora. É, ele, nossa, e eu falei, é ele. E convidei o Gil. E eu levei o Balançando do Milton Banana, levei o meu primeiro também vinil, da banda Kali também, primeiro e único, né, um vinil e tal. E aí, ali surgiu, o Charles falou, não, vamos fazer um programa falando desse disco Balançando. Eu tenho o vinil do Balançando. Ah, demais, né? Sensacional. E aí foi muito bacana. Então, eu estudei muito ele e eu entendi, por exemplo, onde aconteciam os solos, os coros, a música, né? Ouvindo o meu camarada. Aí eu comecei, será que é isso? E, né, até pela harmonia e tal, comecei, eu entendi, comecei a escutar, comecei a conferir, pegava outra música. Que legal, né? E foi com esse disco dele, né? Para mim foi um divisor de águas, assim. Mas assim, dos brasileiros, né? O próprio Robertinho, que eu via com o Milton, nossa. Olha só. O Nenê com a Elis, né? Falando o Nenê, beijo, tio Nenê. Para quem quer saber, quem andava me perguntando, tio Nenê foi para casa hoje. Oba. Está muito bem, ele tinha feito uma cirurgia, para quem não sabe, acho que a maioria do pessoal da música sabe, fez uma segunda cirurgia que teve que fazer uma outra, depois você está sabendo, né, galera? É. E estava hospitalizado, mas hoje, agora à noite, foi para casa. Acabei de receber no dia do Paulo em volta. Estava levando para casa, está super bem. Logo ele está de volta. Pascoal também passou. Passou também por uma cirurgia. Eu ouvi dizer também do Pascoal. Notícias pelo Cláudio Infante. Também ele tá bem, Pascoal. Ele passa. Estava bem, estava em casa. É verdade. Bem. É. Enfim, né? E também... Bom, as tuas influências então foram os brasileiros. Não, para mim o Rubinho, na verdade. Aí o The Rich, nossa. Que eu amo. Escutei muito ele e entendia. E um outro, que é o Joy Morello, que eu senti muito em não trazer para o Batuque. Eu tive a oportunidade e ele já estava bem assim. Cego, vamos dizer assim, sem enxergar, precisava vir com um acompanhante, com uma outra pessoa, o que onerava muito, né? Porque muita coisa do Batuca eu fiz assim, tirei do bolso. Tenho certeza disso. Quantos Batucas foram? Foram 15 edições. Né? O primeiro foi em 96. E nessa ocasião eu fiz uma tour. No Reino Unido? No primeiro? Não, eu fiz uma tour no mesmo ano, em 96. É. Quando aconteceu o primeiro Batuca, eu fiz essa tour, que foi até pela Premiere, que eu usava, e a Sebi. E eu conheci, eu falei, olha, você vai fazer junto com um australiano, que era o Virgil Donati. Eu me lembro do Virgil do Batuca. E também não tinha, que não tinha também internet. Não sabia, eu tinha um pôster da Premiere na época, com o Virgil, sem camisa, assim, tá, tocando, sei lá, né, não sei, terá aquele toque. E aí, a primeira, então eu entrava, tocava uma hora e ele, depois, claro, fazia as notas, E aí, foi em Belfast, né? A primeira apresentação nossa e tal. E aí, quando eu vi o vídeo, eu passar o som, né? Ele passando o som. E agora? O bicho é... Nossa, nervoso. Eu falei, que isso? O que, que eu vou fazer? Aí, eu aprendi tanto nessa tour que eu falei, Vera... Você vai fazer. Era um playback, né? Já era um playback. Aí eu falei, vocês vão fazer o que você sabe fazer. Não invente. Isso é uma coisa que eu usei para minha vida toda até hoje. Né?
Como diz o Robertinho, joga a bandeira do Brasil na bateria. E foi muito legal, né? Então, por assim, a gente tocava de segunda a sexta. Um esquema que era assim, eu tinha uns posters que eu levei do disco, né? Eu já tinha um segundo disco nessa época, né? E eu levei posters. E aí tinha, viajava com a gente, o Gary, que era ele dirigia o caminhão, e era o técnico de som. No caminhão ia todo o equipamento, ele ia dirigindo, ele ia na frente, chegava, montava. O artist relation da fábrica montava a bateria do Virgil, e o contador, que também tocava a bateria, viajava junto, montava a minha bateria, lógico, a gente ia lá passar os ajustes. Eles faziam uma pancada assim, com tudo que vocês imaginam. Camiseta já em 96, né? Camisetas, aqueles jacos da Premier lindo, aquele escrito bordado em amarelo, que coisa linda. E aí os pôsteres, eu me lembro que eu falei, nossa, eu nunca saí de lá com tanta grana. Tinha um cachê que eu ia receber pelas clínicas, mas de venda, né, de coisas, né? Então, por exemplo, o pôster aqui no Brasil, né, você fala, quem vai comprar o pôster? Ninguém, né? Você tem que dar, né? E lá os caras vendiam por uma. Agora eles vendem tudo, né? Tudo. Qualquer coisa eles vendem. Tudo. Aqui eles vendem barco puxado. Quanto mais quebradinho, mais Essa última, agora em Pouso Alegre, né? Veio uma pessoa e falou para mim, eu quero comprar um par de baquetas assim. Eu falei, tá bom, fala com o André Lambert ali e tal. Fala com ele. Ele falou, não, você não tá entendendo. Quero comprar esta que você usou. É. Então, é um barato, né? Então, não, aí acabou. Vocês sabem que eu guardo todas, né? Que os nossos amigos vão dando assim. Para você, eu vou guardando todas. Mas essa riqueza para gente que europeu tem, né, de comprar e de pagar, é um negócio impressionante. Porque... Não, e aí eu abri uma briga. Tem uma visão de colecionismo também, que eles têm, eles levam muito a sério o colecionismo. Então ele quer comprar. E o valor que eles dão para o artista, enquanto eu ligava aqui no Brasil para a fábrica, se vou dizer o nome e tal, que tinha na época. E o pessoal não te atendia. Eu te dava uma canseira. Mas isso até hoje é assim. Aí é assim, mas eu vou lá e falo o que é. Entendeu? Sempre tive essa coisa. Eu me lembro de a primeira fábrica que eu fui foi da Premiere. Eu cheguei na porta e estava lá John James. Na porta que era o presidente, para abrir a porta. Antes. Né? Aí eu falei, nossa, eu ia assim, andando, eu falei, nossa, tá acontecendo essas coisas, né? Porque você estava acostumado aqui com tratamento, aí você começa a ter um outro tratamento. E quando você viaja, as pessoas agradecem por você usar os produtos deles, por você fazer, né? Então, por exemplo, na Evans, eu fui na DW. Eu cheguei na porta, tinha uma plaquinha, welcome. Gente, quando... Aí você fica assim, né? Entendeu? E você... É isso que você falou, de pioneirismo, você começa a aprender como é que você vai tratar os músicos. Quando ele vem, e é indiferente, é o brasileiro, é o estrangeiro, você tem que tratar igual. Tem que dar o valor. Quantos artistas internacionais vieram no Batuca? Ao tem. Todo, até hoje. Você consegue a Carla podia falar. Carla Dias, diga pra gente. Internacionais? Nossa, John Riley, Zorro, Don Famularo, David Weckl. Dennis Chambers. Hã? Dennis Chambers. Joe Mayer. Ainda. Eu sempre conto aquela história. Qual a história? Não, a história de que eu queria assistir o Joe Mayer e tinha um show com a família dele e não pude ir.
Essa história é boa. Sim, estou com a Camila Lima e não pude ir. Fiquei chateado, super fã e tal. Aí você me liga na segunda-feira e fala, porra, Igor, você... Não sei o que você fez aí, mas, ó, o John Romero perdeu o voo. Eu me sinto tudo dando aula. Fazer uma aula com o John Romero. Ah, sim. E hoje, por acaso, por coincidência, o Gustavo Melli, que veio também no Batuca, verdade, que foi o Daily Echo, que falou, vai lá falar com a Vera no Brasil e tal. É, ele me mandou um e-mail, depois me mandou uma fita em VHS para eu conhecer o trabalho dele. Olha só, aí não li aqui, né, o sistema... Da Argentina, não li aqui na... No vídeo cassete. Nossa, né? Você tem o MTC, o Pau-M, tinha John Black, San Aliano. Ah, teve mais, hein? Aquele Marco Mínima. Marco Mínima, Júlio Figueiroa, que também passou agora também por... Uma situação. Vera, como que você conseguiu? Dom Famularo. Quem mais? Tem mais aí. Ixi, tem. Ah, o Johnny Rab. Johnny Rab. Ah, eu lembro disso. Nem sei. Ah, mas como é que você conseguiu fazer isso? Não sei. Porque eu tô falando. Eu sei. Não, se você tivesse outros artigos, eu acho que até seria tudo bem. Tá? Seria mais fácil. Mas no Brasil. Não, na verdade, teve até uma... Começou em 93, isso. O Batuque em 96. Mas em 1993... Nossa, essa história também é muito louca. Tem uma amiga que é de Santos, que é a Ruth Teixeira. Ela é socialite e tal. Ela faz tititi, um monte de gente e tal. É, ela me ligou em 1993... E eu tinha um fax, né? A época do fax, né? O pessoal não sabe, mas é um fax. É um negócio que sai um papelzinho. Sai, você mandava ali, o papelzinho saía Austrália, nos Estados Unidos, é assim, você fazia aquela leitura ali. E ela me ligou e falou assim, você quer sua ajuda e tal? Eu falei, fala, o que foi? Eu tô aqui... na prefeitura aqui de Santos e veio um batera aqui fazer um trabalho aqui pela Unicef. Já sei quem. Né? Pela Unicef. Então, pela Unicef. E você acredita? Ninguém tem nada dele, não tem release, não tem forma, ninguém sabe nada dele. Eu falei até então, não sabia, né, quem é. Eu falei, mas quem é o batera? Aí eu falei, vou ligar. Amiga, com certeza vai me ajudar. Ela deve falar. Aí eu falei, mas quem é o batera? Um tal de Billy Cobham. Eu me lembro desse tal de Billy Cobham. Eu falei, meu amor, ele é um deus, você não sabe. Tá. Bom, e aí, logo a gente fez lá um release, mandou via fax e tal. Eu falei assim, escuta, deixa eu falar uma coisa pra você. Ele está fazendo esse trabalho, aí vai até quando? Será que a gente consegue fazer um workshop com ele? E tinha sido tentado um workshop, até pelo Flávio Pimenta, que eu não sei, foi anunciado, era até num teatro Brigadeiro, ali num lugar ali, e eu sei que foi cancelado, não sei qual foi a razão. E aí eu já estava ligada também para ir nessa ocasião. Aí quando ela falou, você acha? Eu falei, ah, não sei, eu vou vir aqui na prefeitura e tal. Aí ela me ligou, olha, vai ser difícil e tal, porque ele veio vir, ah, não sei o quê. Mas é o seguinte, olha, mas fala com ele. Terça-feira, nós vamos estar em São Paulo, que ele vai fazer uns programas. Você não quer ir jantar com a gente? Opa! Vamos lá. Aí eu levei disco, VHS, aquelas coisas, né? E presentinhos para ele. Ele não me olhou na mesa. Ele não me olhou na mesa. É, o Billy não é a pessoa mais simpática do mundo. Né? Mas eu amo o Billy. Mas ele não me olhou e a gente estava assim, aí estava o Roberto, né? Estava junto e então, tal. E aí
Bom, acabou o jantar e tal. Aí eu falei com um rapaz lá da prefeitura, não dá para fazer, tal. Falei com ele, mas ele falou que não vai fazer. Eu já estava até com teatro, já estava ali. Tudo isso Que quebra, nossa, que dia, não, porque eu consultei que dia ele vai fazer, que aí tinha uma folguinha. Bom, aí ele falou assim, olha, não, não vai dar para ele fazer. Ok. Aí, essa conversa de bastidor, né? Ele falou assim, então acabou o jantar, então tá, não vai fazer tal. Me olhou na cara, tal, tudo certo. Você não vai entregar as coisas para ele que você trouxe? Eu falei, não. Não vou entregar. Me olhou na cara, vou entregar. Você quer entregar? Então vai lá, você entrega. Eu não vou entregar. Aí, meu primeiro disco tinha o Hermeto, que fez uma participação especial. É, tem o Hermeto, enfim. E outros, enfim, tal. Mas aí ele estava assim, ele tinha, tocado, né, com o Larry, com o Ah, Timmy, é, ele veio quem para sabia, né? é, Ele nessa tinha vida, feito. sim. E quando ele fez assim, eu lembro como se fosse agora, né? Você está aí, eu sou ele. Ele, com aquele óculos dele, ele olhou assim. Acho que ele deu o nome do Hermeto. Aí eu dou a Aí ele olhou conversa. para mim. Jura? Que Aí eu loucura. levantei para lá. Eu tudo bem, tá, não sei o quê, tá. Aí a gente já levantando, todo mundo meio saindo, sabe? E aí eu falei, e aí, Billy, né? Como é que é? Dá para a gente fazer um workshop com você? Ele falou, olha, você tem que saber que uma coisa. Eu falei assim, olha. A renda toda, e eu preocupada, né? Porque eu falei, ele vai fazer um trabalho pela Unicef, sei lá, né? Vou fazer lá bilheteria, dou tudo para a Unicef. Eu queria fazer um Qualquer negócio com coisa. ele. Eu falei, não, mas olha, toda a renda é dá para a Unicef. Você tem que saber uma coisa, meu trabalho, Unicef, É uma pelo que coisa. é uma coisa. Um workshop para você. Uma outra coisa. Tá bom. Ok, então, tá bom. Aí saiu dali, sem experiência, sem nada. É, nem não é, né? Eu sei que não é assim, mas o mercado dele é Sim, o imagina, um americano. cara desse, maravilhoso, todo mundo fã do cara, O né? mercado Visto na dele é o americano. orquestra. Não, maravilhoso. Aí, legal. Aí eu vou lá. Putz, me fala aí. E aí, eu quero fazer esse negócio. Ó, quinta-feira vamos estar lá na Rádio Jovem Pan, 8 horas da manhã. Vou lá. Fui lá. Tudo bem? Tudo bem? Eu tinha na época, só para vocês terem uma ideia, 2 mil dólares. Guardadinho. Meu, juntei, né? Era o que eu tinha, que eu podia oferecer. Sem depender de absolutamente nada. Então, eu falei, Billy, acabou lá a entrevista dele na rádio. Quando ele saiu, eu falei assim, eu vim aqui para a gente fazer aquele workshop. Mas era assim, 2 dias depois, 3 dias, uma loucura. Não dava tempo nem de produzir. Nada. Aí eu falei assim, vamos fazer? Eu queria saber quanto você. Ele mandou. Eu falei, não, você não faz um desconto para mim? Aí eu tirei assim. Já sabe quanto é, né? Aí eu tirei assim, que eram meus 2 mil que eu tinha. A metade. Eu quero muito fazer. Ok. Eu falei, então vamos lá. E na época eu usava Maypex que eu uso hoje, Ele né? estava lançando. É, estava lançando. E aí eu falei assim, o que que você precisa, então, para o workshop? Eu vou organizar tudo, já tinha data, tinha tudo certinho. Ele falou, eu preciso de duas baterias. Uma para mim e outra para você. Ah, Eu que falei, ui, e agora?
Eu me lembro, a casa lotada, recuperei o meu dinheirinho. Olha só, mas eu não estava preocupada, eu queria mesmo fazer. E assim, nós. Todo mundo achava que a vida era dele, assim. Muita gente na época. Aí, que era da Abro, que é até hoje, né, da Abro Music. E aí eles levaram, eu pedi tudo, mas assim, não teve colaboração financeira, não teve essa coisa. Né? Não e, não, foi mesmo com essa minha economia que eu tinha. E eu me lembro assim, a gente ali sentadinho e tal. Aí ele foi, ele falou assim, o que nós vamos fazer? Eu falei, não sei, juntos. Eu falei, não sei, você que manda. Eu sim, não tinha nem ideia. Ele falou assim, olha, eu vou entrar, vou fazer meu negócio e tal. Em algum momento, eu vou dizer que tem alguém que teve os mesmos fundamentos, o mesmo estudo e tal, mas que toca muito diferente de mim. E aí eu vou chamar você. E você entra. Então, eu tenho essa foto lá, eu tocando, e ele veio lá tocar no junto comigo, então eu estou aqui tocando a foto, ele está aqui, aí depois ele vai para o instrumento e aí nós tocamos juntos. Eu me lembro do Albino, né? Vindo falar comigo e falar Albino, querido. Também passou com a cirurgia, também está ótimo, graças a Deus. Albino, a gente se fala meio em Atibaia, né? Em Atibaia. É, então, olha, não estou sabendo, ele não me contou. Tá? Mas desculpa, eu vejo mais porque ninguém está sabendo, né? Eu não estou sabendo. Foi bom você me falar. Tá? E foi assim, foi maravilhoso. Aí, no mesmo ano, eu falei, você vai voltar. Ele voltou no mesmo ano, trouxe ele. Ele deu aulas no Instituto. Incrível. É, ficou uma semana comigo. Me convidou para gravar, aí o negócio dele não deu certo, que era no Rio, que tinha o Nico, tinha uma galera. Aí eu falei, então você grava comigo, falei para ele, você grava, grava. Aí ele não falou mais nada, eu com tudo, aprontei a música tudo. E ele não falou mais nada, eu falei, acho que não vai rolar. Mas estava com o estúdio ali já, reservado, aí um dia nós fomos jantar. E ele falou, o que você está pensando em gravar? Eu não tinha nem terminado a música. Aí eu falei assim, eu já fiz uma música para a gente gravar, é domingo e tal. Só que ele foi assim, né? E cobrou. Incrível. E nós somos. Mas aí, sexta-feira, fui assistir o Danilo Caymmi com ele no Memorial da América Latina. E o Danilo toca muita marcha, né? Tem em três, né? Aí ele olhou para mim, bilicou, e falou assim, está em três? Falei, sim, está em três. Tudo assim, poupadão. Ele tem um registro do frevo também, né? É. As partes, e ele ali, está em três. Cheguei em casa, tem assim, outra parte da música, em três, para ele. Ah, que legal. Eu falei, o que que acontece? Como assim? Bilicou, mas estava me perguntando, está em três, né? E aí eu tinha feito um shuffle, né? Que eu dei o nome, né? Apelidei de Bacalhau, que é ele, né? Mr. Bacalhau. E fiz um shuffle, a primeira parte, e aí depois... Bim, pam, pam. Nossa, e fomos lá para o estúdio gravar, na Camerate, em Santo André. Eu gravei com o Bocato lá também, né? Então conheci lá, a Carla trabalhava na escola do Cláudio. É, depois o Melchior. É, depois que ele chegou. Nossa, que história incrível. Mas foi demais, assim, foi muito. Eu encontrei com ele em 2022. Lá no Montevideo. Com o Bilicó. Com o Bilicó. Já bem. Vamos parar. É, mais velhinho, assim, mais velhinho, mas foi muito legal. Eu encontrei com ele na sala de café da manhã no hotel. Ai, a gente estava indo embora é. E ele ia tocar nesse dia, naquele dia. E aí eu.
Fiquei, falei, preciso falar com ele. Okay. E ele tem aquela coisa, ele é meio reservado, né? Ele tá com aquela esposa, assim, tava meio reservado. Aí eu, pô, Billy, pô, quero me apresentar, poxa, cara, sou seu fã, qualquer coisa, né? Sou seu fã e tal. Aí eu falei, eu tô aqui no festival também e tal, no meu grupo aqui. Aí ele falou, vocês vão tocar hoje? Ele perguntou. Eu falei, não, a gente tocou ontem. Aí ele fez, ah, não acredito que eu perdi. É assim mesmo? É. Ah, não acredito. Não, mas um dia a gente vai se encontrar de novo. Eu não senti. Não, mas aí ele é... vai tirar foto. É. É, a gente troca e-mail de vez em quando, ele é muito amigo do Chambers, com quem eu também falo bastante. Recentemente tive o Tony Coleman, que é bluseiro, que tocou com o Big King na escola. Então, todos os amigos do Tony ligando ali na escola para ele. Fica bem, bem, né? Então, foi, nossa, muito demais. Né? Incrível. Demais. Vamos para a conversa de papo de batera. Papo de bateria? Papo de bateria? Como é que é? Papo de bateria é o seguinte. 5A ou 7A? Ai, eu não trouxe. Minha baqueta customizada. Eu uso o Vic customizada. É, tem uma história incrível com o Vic, próprio Vic Firth também. Nossa, que esteve também no Instituto. Né? E eu usava uma baqueta da Ibanez que nunca, desculpe, ficou como eu queria. Aí não tinha na época, né? Ele não tinha marcha. Você é o pioneiro da Ibanez, né? É, o ministro Duda, né? Que usa até hoje, né? Signature, mas né? Eu comecei a usar a década de 90. É. E aí depois falei com o Clóvis que eu ia sair tudo. Mas eu desenvolvi a baqueta com o próprio Vic, né? Podia ter trazido lá pelo catálogo. Tem ela uma baqueta de. Quem era de lá comigo, com a gente, o Rui Mota, saudade dele. Ah, também. Que gente, perdemos que querido. Muita gente. Mas diga da Vic. Então, e aí, na verdade, eu falei do Edmond Baltier da Sabian. Então, ele foi para mim uma pessoa muito importante, assim. Ele me levou para Premiere, né? Para Sabian em primeiro lugar, depois Premiere, me apresentou o Vic, né? E aí, eu acho importante falar assim, porque como eu vim de uma família que não tem músicos, para mim tudo era muito distante, né? Por exemplo, Estados Unidos era um mundo distante. E eu era menina, era apaixonada pelo John Kennedy, já puxava ele demais, porque talvez ele representava aquele lugar que para mim era... O ideal americano, E aí a música estava lá, né, as bateras estavam lá, o Rubinho, né, me apresentou todos esses bateras maravilhosos e tal. Eu falei, puxa vida, nunca vou ir, né? Igual a moçada falava, nunca vou ir lá. E aí foi incrível, né? Porque depois que abriu a importação, aí a minha vida também deu uma guinada. Assim. E a gente de todo mundo. Sim. Eu sou um privilegiado por causa dos meus X, eu tive acesso a instrumento. Então, eu conheci já tocando com o pai, o Roberto Lima, ele gosta da baixa década de 70. Acho que ele foi o primeiro baterista brasileiro e gosta de marca estrangeira, eu acho. Pode ser, Mas foi o primeiro que não tinha importação, não tinha nada. Não, sim. Era quem tinha, por exemplo, oportunidade de viajar, né? É, viajar com artista, né? Às vezes ia, né, que nem com Milton ia conseguir uma chave, uma coisa, até o pessoal até oferecia os pratos, outros, né?
uma coisa, outro, né? Não, pela, até pela, se não me engano, minha mãe me contou uma história. Meu pai trazia os vibrafones, vieram de navio desmontado. É, tranquilo. Mas você sabe que o John Butler, né? Eu não mencionei aqui, que é um americano que veio em 1978 para o Brasil, contratado da Orquestra Sinfônica do Estado, e ele foi fazer um curso, foi dar um curso no Festival de Campo do Jordão, que era até então só percussão sinfônica, hoje tem, né, Big Band e tal, né? E até no clã falava, por que você não vai lá fazer, né, o festival? Aí eu falei, poxa, mas eu não tenho contato, né, com instrumento de percussão e tal, não sei o quê. Acabei prestando, né, pegando e fazendo a inscrição, peguei o material, estudei do jeito que eu achava, prestei, fui lá prestar esse exame, que por acaso estava com Elizabeth Del Grande, né, que eu também conheci esse dia e tal, e o John Ball. Aí passei e fui fazer percussão um mês no Festival de Campos do Jordão com ele. Quando eu saí de lá, fui para a Unesp fazer um curso livre de percussão. E ele, o tio, nossa, a mil por hora, americano, chegou aqui, nossa, deitou e rolou com o Dropiap, que é o grupo de percussão, né, da Unesp, que tem até hoje, então... E ele, você falou isso do seu pai, e ele pedia pra gente que queria instrumentos. Eu cheguei até no xilofone, o oficial bacana, ele pedia, ele dava uns endereços pra gente, a gente ia depositando todo mês dinheiro nas contas, naqueles endereços que ele dava pra gente. Então, chegou um belo dia, ia para os Estados Unidos e vinha carregado de tudo. Eu lembro que de baquetas, eu tenho até hoje baquetas que ele trouxe para mim, diferentes de percussão. Que loucura! Né? E ele trazia via Brizo, né? Então, se não era via fundação, eu imagino o seu pai. É uma loucura, você vê. Todo mundo passou. E como é a Victor's da Vera Figueiredo? Então, ela tem uma medida, ela é de maple, né? É. E quando eu fiz, eu pensei muito no som dos pratos, né? Porque eu falei assim, não, se eu precisar de uma pegada mais pesada, leve, vai na mão, eu vou fazer isso. Mas o som do prato era a minha diferença com a outra baqueta que eu tive antes. Ponta redonda, ponta barril ou ponta afilada? Ponta fina. Viu, Igor Cox? Viu, Igor? Ela era assim, nossa, de bolinha. Ponta de bolinha? Bolinha? É. Ponta de bolinha. É. Não. Ponta de bolinha faz um ping muito bonitinho, mas a massa perde toda. Mas é. E é muito legal, assim, porque você pega a própria baqueta, né? Às vezes você vai mostrar, olha os sons que você pode tirar dos pratos. A baqueta é fundamental, né? Cada baqueta, o prato soa diferente. Mas ela só mostra uma seteada, uma cinquada, uma cinco mesmo. Não, eu queria... Poxa vida, eu podia ter trazido. Devia. Mas explica aí que papo de bateria, Não, ela é, né? Eu usava 5B e 5A às vezes. Eram as baquetas da Vic que eu usava. A Vera bate forte. Aí nem é. Tá cheia do B. 5B, né? E 5A, que era mais levinho. Então, eu pensei em algo aí, mas eu dei para o Vic a minha baqueta da Ibanez. Da Ibanez, que era tipo... Que era, nunca ficou do jeito que eu queria. Então, eu falei, olha, essa aqui, a ponta assim, e com pegador, ela é um pouco mais grossa que... Entendi, ela vai afunilando. Assim, ela vai indo assim. E o peso, né? Então, ele me mandou 4 protótipos depois, chegaram pelo correio. Né? E ele veio
fazer um concerto depois no Mosteiro de São Bento, com um grupo de câmera, assim. E aí ele levou, aí eu dei as baquetas, os protótipos, e falei, olha, essa daqui, mas com a pontinha mais assim e tal, não sei o quê, e a baqueta ficou pronta. Aí depois eu fiz. Ela é mais longa? Assinatura. Não, não, ela não é. Ela parece. Ela parece. Olhando assim, parece que ela é mais comprida, né? Então, que legal. Muito legal. Foi assim, né? E eu sempre falo que eu fui feliz assim, nessa época, que eu conheci esses caras, né? Fui na casa do Bob Fielder, né? Que era o dono da Sabian, no churrasco, imagina. Fiquei uma semana lá na fábrica. No Canadá. E é uma coisa também que poucas pessoas sabem, que na verdade vem tudo do mesmo lugar. Sim. O Bob Fielder não lá tem. Né? Eu vou te falar, Sabian eu prefiro domínio, mas entre Sabian e Fielder. Entre Sabian e Virgil, eu sempre preferi Sabian. Sempre gostei mais de Sabian. Tive bastante para Sabian. Tem uma linha muito assinatura, né? Eu tenho uma linha que não tem mais, que eu adoro, que é de um baquera chamado Tony Verderosa. Verderosa. É BFX. São só pratos de efeito. Então, eles estão... Eu usei um tempo... BFX, era isso? BFX. Ah. Né? Verderosa Effect. Né? É assim. E ele tem um distortion head que eu usei um tempo, né? Parece uma lata, mas é sensacional. E os pratos, conforme a luz... Uma mistura de chaga no step. Né? Tem um prato, por exemplo, um hard de 19, um mini hard de 14. Que longe! E eles e os pratos deles são um pouco assim, olha, esse formato. E eles mudam de cor conforme a luz. Então ele fica azul, fica vermelho. Eu tenho esses pratos. Aí eu falei, vai acabar, né? Não vou fazer mais. Sim. Porque o Andy, que hoje é o Andy Dilton, né? Eu não sei se o pessoal sabe que Sabian é o nome dos três filhos do Robert Dilton, que é a Sally. Eu não sabia disso. Então, S.A. de Sally Dilton, Bill B.I. Bill Zilton e Andy Zilton. Então. Oh, aí, viu, gente? Viu? E aí, o Robert lá, né, num púlpito lá, numa reunião, que foram muitos brasileiros, inclusive o Dudu Potts também estava nessa leva aí, de uma semana lá, não paguei um copo de água. Né? Foi incrível. Ele contou toda a história, e eu tenho um livro assim, toda a história da separação dos irmãos, que ele não podia ficar com o nome Vilde, mas ele tinha o segredo da liga, né? Então isso eles tinham. E foi aí que ele criou esse nome dele. Mas inclusive eu acabei de receber uns cartas. A liga, não só a liga, mas a pegada do exclusivo do Sabian é bem diferente. Não, eu acho que o Sabian é mais moderno. É, e o Mark Love, que fazia os caras da Dilton, ficou lá na fábrica do Canadá. Ah, ele que faz. Então, a triagem lá, quando eu visitei, tinham duas pessoas só, que faziam o Mark, mas um que fazia a triagem. E o martelamento, três pessoas. E você recebeu pratos novos agora? O que vem de novo aí? O que tem de novo? Ou é recuperado o clássico? Não. Bom, eu pedi o George Romero, que eu adoro, eu amo de paixão, inclusive um hype de 19 que eu não tinha, né, dele. Né? E hoje eu ia falar do Gustavo Melli, de Mendonça, que veio no Batuca. Hoje, por coincidência, ele postou no Instagram dele uma foto na minha casa, no apartamento, né, que, da minha mãe, eu, o Jojo e ele. Que legal. Aí eu falei, olha só, a gente é falando também do Jojo, né, que é incrível. Estão perguntando aqui, ela é destra ou é canhota? Ela é destra. Ah, eu sou destra. Modern grip ou net grip?
Traditional aqui. É, aliás, é. Traditional bem pior. Mas eu uso match também. Depende da ocasião, né? É. Porque a primeira vez que eu vi a Vera tocando era Traditional. Traditional. É onde eu tenho mais maiores, então melhor desempenho, vamos dizer. Você gosta mais de Traditional? É, e quando eu fui estudar percussão, né? Você não usa Traditional. É verdade, eu paguei. Não tenho. Eu não tenho. Né? Ou é francesa, que eu não uso assim, né? A gente acaba. Para quem não sabe, vocês que não são bateristas, Traditional é assim, ó. Aqui. Vamos explicar. É assim, ó. E modern é assim, ó. Entendeu? É isso aí. É modern ou match grid? Modern ou match. E Traditional. É. Que mais? Que mais? Você... Peles, você usa peles Gibbons. Então, você sempre usou Ibans? De norte, já começou Ibans e ficou. Usei Ibans, usei um pouco de Remo no início, porque não tinha. Não tinha aqui. É. Mas ele foi antes de patrocínio, essas coisas? Sim, eu ia na GR, a GR Music da Beth. E Mr. Richard, né, marido da Beth, eu ia lá e comprava muito livro, muito vídeo, eles distribuíam. Aliás, o Edson Luiz está dizendo que a primeira videoaula que ele assistiu na vida dele foi a sua. É isso aí, eu escuto muito. Onde eu vou? Pele símbolo, pele dobro, pele... Você deve ser daquele... Eu sabia que você falava disso. Deu bem, até tipo Igor, assim. Não, mas ele trabalha com muitos sons diferentes. Eu gosto de bateria de nota, né? Passei a afinar até no Brava. É, tem lá o setup, né? Mas eu até falei com o Gabriel, falei, poxa, Gabriel, faltou. Setup e afinação. Porque eu acho que a parte de afinação é bem interessante. Eu passei a afinar batera, lógico, desde pequena, pensando em escola de samba, surdo, né? Oitavado, com um tom surdo. Sim. Mas depois que eu tenho meu diapasão que eu usava para afinar os tímpanos, né? Eu passo, eu afino por intervalos e tal, e canto as notas. Então depende da pele, ela fica, né? Mas você tem uma preferência, pele simples ou pele dupla? Eu prefiro pele simples. Simples, eu posso... Nos tambores, eu uso dupla no boom. Prefiro as duas. Ah, no boom vai só inédito. Mudo, não uso porosa. Maravilhoso. A pele não abandona, é demais. Eu sou todo boom, é demais. Ela eu gosto de som pesado, né? Eu gosto de som mais grave, eu sempre gostei de grave, né? Mas às vezes eu toco, por exemplo, no bar, eu afino um pouco mais alto, a batera, né? Aí ela canta mais, né? Quais as melhores medidas de tambores, bumbo e tudo mais? Na sua opinião? Eu tô usando bumbo 20, adotei, coisa que eu não usava. Eu sempre gostei de 20. Mas te adoro. Eu acho mais versátil. Eu acho interessante. Eu acho que tem um grave bom. Maravilhoso. Na medida, né? Não, é demais. Eu adoro. E os meus tons são mais rasos, né? Tá nos mais rasos. Mas o surdo, o fortão maior, eu gosto de... Eu vi no site. Começa em 10 o seu. 10. 10, 12, 14, 17. Eu tenho 8. É legal, porque você tem há muitos anos uma linguagem muito moderna. É verdade. E aí foi uma coisa... Isso foi a primeira coisa que eu percebi na Vera. A primeira vez que eu vi a Vera, eu falei, nossa, ela é moderna. Não, porque... Não, mas eu fico pensando assim, porque você começou... Né? 60 e pouco, 70, e a tendência de muitas pessoas que são dessa época não era ter esse tipo de sonoridade que você tem, né? É verdade, moderno. É verdade, é verdade. Não, mas você sabe que o seu tio, né? O Robertinho, Robertinho, ele fala um negócio assim: se tem uma bateria quebrando tudo, vai tocar uma puxa-saneira.
Aí ele sempre fala pra mim. Daí, né? Chegou lá. Ele, tá eu, né? E o André, ele sempre fala uma coisa, né? Porque é assim, eu acho que tem uma coisa também da idade, sabe? Né? É, da busca de cada um, né? É assim, eu outro dia me perguntaram assim, ah, Vera, o que é o sucesso, né? Essa coisa, sucesso. Sucesso é você ser feliz, né? Sim. No que você faz, ficar feliz, satisfeito e tal. E também eu estou sempre estudando. Livro, para mim, é demais. Né? Aquele, por exemplo, John Reilly, você abre, ali é um. O que tem de frases ali de Batera, né? Ele veio no Batuca também, maravilhoso. O Eric mesmo tocaram com ele, né? Isso, exatamente. O Cameron também, o Clayton Cameron. Boa, acho que foi lembrando. É. E então, eu procuro muito isso, né? Então, eu sou uma batera que uso pedal duplo, sabe? Demais, né? Né? Eu somo nas frases, no meu solo eu coloco o pedal, eu coloco uma batida mais roqueira também, porque eu venho do rock também, né? Então, depois eu passei a estudar. E o André, a Bete, ainda me falou esses dias assim, ele falou, é impressionante, Vera, como você tem o poder de se renovar. Então, né? Uma vez... Uma coisa interessante, né? Que muita gente da sua geração não tem essa... Não é que não tenha capacidade, mas não passou por isso. Sim, sim. Né? É um cara que essa coisa ali está se reciclando no sonho, você conhece outro batera e você não conhecia e você... Mas eu vou te falar uma coisa, Igor, porque essa coisa, por exemplo, do Batuca, de eu conhecer aqueles bateras mais jovens que eu, né? Por exemplo, trazendo o que eu aprendi com esses bateras, entendeu? Que vieram com... Porque eu também não conhecia, a gente recebia o quê? Fita cassete. E falava assim, era fita cassete, não era vídeo. O pessoal mandava o material em fita, mais tarde passou a ser um vídeo, né? Mas era fita, era um áudio. Você recebia lá que eles tinham que obedecer a um regulamento. Então, quando eu vi ao vivo aquela galera, esses bateras todos que vieram, desde o Billy Coban, que foi nosso primeiro ali, eu vi coisas nas aulas, entendeu? É verdade, você teve até muito bem informado, tinha uma letra? Sempre. E ele também implicou com alguns bateras conhecidos que foram lá, né? Mas tem, você conhece o Jardinho, que toca no Mancini? Sim, tá vendo. Né? Que é maravilhoso, um batera maravilhoso. E ele foi a primeira aula, ele falou, eu não tô acreditando, eu vou fazer aula com esse cara. Eu vou fazer aula com ele, tá bom. Aí eu falava, olha, ele agora vem, eu falava, vem, quem vai, se o Igor tá bom, o Igor, eu... Matéria incrível, um filho de uma amiga, ele tá aí e tal. E assim eu ia dando uma intro para explicar quem era e tal. E o Jorginho chegou lá e o Billy assim. Uma hora de enrolar, né? Você sabe, não dá pra nada, né? Mas enfim, o que você gostaria? Perguntou pro Jorginho. E o Jorginho falou assim: não quero nada. Quero que você toque para mim. Jorge. Volume desse tamanho. Começou a tocar. Já não tinha as músicas. Já começou a tocar. O Jorginho assim. Assim, apaixonado. Assim, apaixonado. Depois ele falou pro Jorginho. Sentar na bateria.
e tocou com ele. Ele deu uma entrevista, ele falou do Jardim, ele foi ótimo. Ah, deve ter ficado doido, que ele adora samba, né? E sabe o que foi? Tem a coisa, assim, também da humildade do cara. O cara chegou ali e falou, quero que você toque. Né? Que emoção, que... É. Aquele momento, né? Para todo mundo. Nossa. Mim. Tem uma pergunta aqui, o Chico chegou depois disso. Ela conheceu sim o pessoal do Zinho Triste. Ela conheceu o Rubinho, ela foi aluna do Rubinho. Foi ela do Chico? Paulo Chico, né? Ah, hoje. Ele é um assíduo aqui do Rubinho. Bacana, bacana. Ela foi o primeiro professor dela, foi o Rubens passou. A Loura, a Smart, imagina. Claro que ela conheceu. Tocou com a turma toda, inclusive. É, que eu ia te perguntar, o Instituto, vamos falar do Instituto. Como é que está o Instituto hoje? O que está acontecendo? Está maior, cresceu, né? Tem hoje lá da aula lá o Fernando Amaro. Fernandinho. Vai ver aqui, Fernandinho. Super baterista, tá no alto. Fernandinho. Já cansei de falar. Agora ele faz parte do grupo de academia. É, academia. Ele é muito forte. Ah, eu tô indo e a gente fica se marcando no Instagram e a gente fez uma competição para ver quem vai mais na academia durante o mês. Não, e ele vagava, né? Ele falava. Inteligente não pagou aqui onde você tá fortinho. Meu horário, né? Então, mas o que que é? Não, é porque então na hora do almoço. Eu vou na academia. Falei, tá bom. Aí traz a batata doce. É, também. Você e vai ele... lá e tá brincando isso, ração, né, Brito? E ele tá todo assim, ó. Ele tá todo. Ele tá. Tá todo trabalhando na musculatura. Tá, beleza. E aí o Cuca, né, que dá aula lá também. Ah. O André Deia, que é de uma banda que também, putz, foi meu aluno, aluno do Joel lá em Curitiba, depois estudou assim. Ele é da Super Combo, uma banda de rock muito legal, que tá aí, tem aberto aí também, a galera, os megas aí, muito bacana. Então ele é mais nessa linha, mas ele também tem muita didática, tudo. É, quem mais? O Júlio César, que é filho do Oswaldinho da Cuica, até vou dar uma dica aqui, domingo. Gênio! Oswaldinho da Cuica, às 16h, no Auditório Ibirapuera, comemorando 70 anos do auditório. Nossa, né? E o Júlio César vai estar lá. Eu toquei uma vez com o Oswaldinho, porque eu tocava com o Germano Matias. Ai, que demais! É. O Oswaldinho mora em Atibaia hoje. É. Tá todo mundo indo pra Atibaia? Eu não vou pra Atibaia, eu tenho um amigo lá também. Eu vou sempre lá na casa dele, aquele meu amigo. Eu te falei que eu não vou encontrar você aí no TDT, porque eu estou na casa do meu amigo aqui em Atibaia. Então, tá todo mundo indo pra Atibaia. Vamos pra Atibaia? É que Atibaia é um lugar maravilhoso, tem um ar puríssimo e é próximo, né? É. Tá, daqui até a nossa casa, 48 quilômetros. É muito bom. Quem quiser estudar no Instituto faz como? Tem aula online? Como é que é? Tem. Como é que é isso aí? O cara lá em Rondônia. O sonho dele é estudar. Eu e o Paulinho Girard tivemos vários bate-papos dessa. Na época que você estava ajeitando as coisas do Brasil. Eu pedi um monte de dicas para você. Cara, ele vai em Rondônia, estuda online com você. Se ele quiser ver estudar aqui, também. Sim. Você, né? Cria um rolê para ele. E o Fernandinho, que damos aula online. E o Fernandinho também, recentemente, fez um curso lá, nossa, de 4 horas. E ó, você que está assistindo, que não conhece o Fernandinho Amaro, você que está assistindo, não conhece o Fernandinho Amaro, digita aí, Fernandinho Amaro no Instagram, vai conhecer. O menino toca muito a bateria. Seu discípulo. Foi meu discípulo 11 anos. Do sete aos 18. Falamos de tudo? Não sei. Nunca tem muita coisa. Calma, a gente já trouxe, ó. A
aluga a sala para estudar para quem não é aluno e precisa treinar? Estão perguntando. Não, mas para mim você aluga. Talvez. Não. Ó, preciso mostrar esses livros. Isso aqui é um feito. Isso, vamos falar dos livros. Bom. Esse aqui é um livro da Bertung. Olha os feitos, olha os feitos. Não é feito assim. Na verdade, eu fui... me pediram para fazer a tradução para o português desse livro. A editora Passarinho queria meu nome aí. Então, eu fiz mesmo. Que legal. Fiz o trabalho junto com a Carla. Nós fizemos... E a foto é bem bonita na capa. Né? A gente usa muito escrever fio, né? Virada, e aí viradas, porque virada, né? Eu falo com os alunos, olha, é fio, é virada, enfim. E aí, então tivemos que fazer um padrão, né? Para poder, então tem uns rodapézinhos ali com... Tinha umas legendinhas. Legendinha para dizer que eu fiz questão também. Né? Outra coisa é assim, quando você faz um fio, o que que é? É um fio para preparar, para o quê? Ou seja, não é, é preparação. Não é só a parte do livro propriamente dita, é o conceito. É o conceito. Porque você sabe que isso aí é o que eu percebo que às vezes os alunos vão procurar determinados professores para pegar o conceito, porque você pode pegar o método aqui, ou você vai lá, não. Está escrito aqui, está escrito aqui, beleza, papo, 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 mas assim, o conceito que faz toda a diferença, né, Igor? Ah, você muda, né, por exemplo, uma palavra, né, que é linda, maravilhosa, que a gente fala, ah, faz aí uma frase, né, ok, né. Agora, distribui aí na bateria. Né? Né? Não, mudou. Né? E aí, né, com o John Reilly, você aprende a orquestrar a frase. Entendeu? Que é um outro termo. Então, eu aprendo. Então, eu já mudo o meu vocabulário. Né? Vamos orquestrar a frase. Ah, o que é orquestrar? É distribuir aí, você pode dizer, mas pode dizer orquestrar. Eu me preocupo muito assim. Aí eu pulo do rudimento para a música. Para a música. E eu dou aula de teoria online em grupo. Ó, isso é legal. E aí eu vou te contar uma coisa. Eu pergunto para você o que é música, o que você me responde? Você está me perguntando? Estou. Eu diria para você, então, vai ser para você também, amigo. Música. Vamos lá, vamos lá. São coisas acontecendo num determinado espaço de tempo, na minha cabeça, que sou ligada à física. Você entendeu? Aí você não vai... Não é sua, né? É outra coisa, qualquer coisa. Tem som pra mim, né? É muito. Mas aí tem, né? É, aí você precisa... fala, aí todo mundo sabe o que é, mas não sabe explicar. É, né? É difícil, né? Então, você sabe que é uma combinação de sons sucessivos. Eu quase cheguei lá. Entendeu? Então, e não é só a escola. Você ler, você se eleva aí o seu nível de conhecimento. Exatamente. Né? Então, muitas vezes a gente não sabe. Mas eu levei para tudo, viu, velho? Eu escrevi um livro didático de fotografia, um livro acadêmico sobre fotografia artística. Essa é a primeira coisa que eu recomendo lá. Se você quer ser um bom fotógrafo, para de estudar fotografia. Vai ler um livro, vai ouvir uma música legal, vai dar um rolê no mundo, ler uma poesia. Tecnicamente, você vai estudar a câmera, as lentes, que você mas o diferencial não está em dominar o movimento. Está no diferencial. Olhar
Exatamente. Isso na música, o diferencial está o que você faz com aquilo. Eu sempre digo, a técnica é uma ferramenta. A obra de arte é um produto que resulta da sua forma de expressão com a ferramenta. Tem que dominar a ferramenta? Tem. Mas assim, ferramenta é uma coisa. Técnica é uma coisa, conceito é outra, interpretação artística é outra. Então são coisas diferentes. Não, você pega esse control, né? Que tem o quê? Número 1 lá, página assim. Tá, cá, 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 cá. Ele é no livro liso, né? Esquerdo, cá, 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 cá. Não tem acentuação. Exatamente. O que você faz com isso? É. Põe acento, separa, distribui entre as pernas. Tem que praticar isso, né? Mas isso é importante. Tem muitos livros que os autores, na introdução, eles deixam claro que aquela não é a única maneira de se estudar. Né? Você pode desenvolver uma coisa daquilo. Né? Tem livro que eu estou lá 10 anos, estou estudando ele já de um jeito diferente. Eu terminei e comecei de outro jeito. Né? E músicas também. Eu acho tão importante músicas. Uma música, outra, outra. Cada música tem uma história. Cada música tem uma forma. Exatamente. Né? Olha aqui, ó. Esse aqui, muito, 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 muito legal. Ela fez a tradução. Sim. Esse aqui, ó, foi comprado na gringa. Olha aqui, olha o selinho aqui atrás, ó, importadito. Esse aí, tem umas frases aí atrás de Deus. Brazilian Rhythm of Drums Set. A pessoa, para fazer um troço desse aqui lá, tem que existir mesmo, senão não rola. Aqui, ó. Olha quem escreveu aqui atrás, ó. Aqui, ó. Vou até mudar de câmera, dá licença. Olha quem escreveu aqui atrás. Aqui, ó. David Beck, Clayton Cameron, Don Palmolare, Bruce Willis. Stop. Então, assim, não precisa dizer mais nada, né? Vera Cruz e Aslan. Tem dois CDs, você baixa para comprar? Como é que é? Fala que é muito difícil de achar. Tem para baixar também hoje, fazer download na própria. E você não fez uma tradução dele também? Uma versão em português? Não, não. Olha lá, que legal, tem as fotos. Tem a foto do pai. Tudo bem, meninos. Mas é porque isso é importante. Então, como é que foi isso? É, então, eu estava. Quando eu gravei esse disco. Vai, Vera Figueiredo e Daniel Oliveira. Ai. Meu querido, nosso querido amigo Daniel Oliveira. O querido dos queridos. Na verdade, quando eu gravei esse disco, Vera Cruz Island, eu gravei ele inteirinho clicado, né? Com metrônomo e tal, com clique, né? E pensando já em fazer um livro. E aí eu precisaria ter o clique, né? Sim. E depois, muito tempo, comecei a escrever na mãozinha lá, uma, duas, três, acho que umas 6 ou 7. Que lógico, eu ia passar por revisão e tudo isso. E aí eu escrevo, não gosto, confesso que não gosto muito de escrever, porque é muita coisa, muita nota, muito detalhe. Tem uns fatores que ajudam um pouco, né? Tudo bem. Aí, nessa época, o Daniel Oliveira, que foi professor lá do GDF 5 anos, né? Ele falou, profa, você precisa de ajuda. Eu falei, agora. Eu falei, olha, então faz assim, escreve as outras que eu não escrevi. Aí depois a gente começa a fazer o processo de passar um pente fino, né? De fazer uma correção. Tá bem. Foto. Fazer a revisão dele, né? É, uma correção fazemos. E aí eu falei, bom, deixa eu ver. Eu mandei o livro para o Joey Bergamini, na época, que estava na Hudson. Mandei para outros lugares também. E aí ele me mandou um e-mail de volta. E aí eu me apresentei, ele falou, eu sei quem você é, já te. Legal.
vou fazer o seu livro. Que legal. Foi na Hudson, né? Então, e é muito legal, porque eu tenho até no meu canal lá do YouTube, né? Que eu até preciso movimentar mais e tal, mas tem lá uns covers, né? Que gravaram, então tem bateras de vários países. Ô, Igor, dá uma brigadinha. O Igor briga comigo todo dia, porque eu não cuido da minha rede social direito. É, não dá tempo, eu não consigo. Eu preciso... Tem a Carla, que me ajuda bastante. Mas ele fala isso porque ele ama, cara. E aí, na verdade, é bem complicado isso, mas eu fico muito feliz porque eu, de vez em quando, aí tem lá. Então, tem os bateras tocando as músicas, né? Que legal, né? Da Polônia, de vários países. Já recebi também um Twitter, que na verdade é uma ferramenta que eu não mexo, né? Mas eu recebo, E... Na verdade, são tantas redes sociais que a gente não consegue dar conta de tudo. Muita coisa, né? De pessoas que vão fazer graduação, né? Nos Estados Unidos, por exemplo, e vai usar uma música, pede para mandar uma mensagem, né? Então, já aconteceu assim de tudo, né? Então, é muito legal, né? Que legal. Michel Pereira está aqui com a gente. Michel Pereira. Abraço, Michel. Michel é um... Teve um batucão do Café Perdido. Isso, ele está dando um depoimento muito legal. A Lara, aluna da Vera, que é deficiente visual, após quase 10 anos sem contato, e ela reconheceu minha voz após eu falar apenas do seu nome. Emocionante. Ele falou que ficou emocionado pra caramba. A gente estava lá, né? O Igor e o Zé estavam lá. Lara Fial. Foi o primeiro incentivador musical da Lara. Ele foi o primeiro incentivador musical da Lara. Ele chegou de emoção ao revê-la. E ela tocou bateria na escola de samba de Mungaguá, onde ele foi diretor. O Michel é baterista também. Não sei se você lembra que o Michel Pereira. A família dela. Tem uma... Michel Pereira era de samba, dono do Torto, dono do Bar 3. Fizemos muita coisa lá, né? Muito aquele músico, como é que era o nome? Arte, música e arte, lembra que também não tinha lá, que é todo mundo. É, tinha uma beneficente, né? É verdade. Que o Michel fazia com ela. Michel, vou votar em você, Michel, para ser candidato a vereador de Santos. O cara que mais agita a cultura lá atualmente é o Michel. É um comentador. O Michel, vamos fazer um workshop da Vera Figueiredo com o Igor juntos, os dois. Ó, que honra, hein? Caramba, nunca, né? Pai, Groove, Maria. Vamos, Michel. Você que é diretor dos teatros, é diretor dos teatros da de Santos. Se você não conseguir fazer isso, ninguém mais consegue, Michel. Isso é uma cobrança. Quanto tempo a gente precisa para organizar isso? Michel. É com você, Michel. Você me viu começar também, hein? Olá, hein, Michel. Estamos de olho. A gente pode fazer lá no teatro, naquele que tem em frente ao meu estúdio ali. Como é que é o nome? Aquele teatro mais bonitinho que tem ali. Em frente ao meu estúdio, lá na Praça Rodoviária, na Praça dos Hangares. Michel, arruma essa agenda aí, produz aí, vou te ligar essa semana. Hoje é sexta-feira, semana que vem eu vou estar em Santos. Vou fazer uma reunião com você para a gente produzir esse workshop do IBVFF com o Igor Gomes. Instituto Igor de Baterias junto com a Vera Figueiredo. IBVF. Eu sou o Slex. Ó, abraço a todos, será um prazer receber vocês, receber essas férias. Aí, ele está dizendo aqui, Michel, isso é uma intimação, Michel. Você pode arrumar a data aí e eu vou semana que vem conversar isso com você. Certo? Estamos de olho. Qual o próximo livro que virá? Então, começou. Quais as novidades? Agora vamos para os projetos. Já falamos muito de passado. Vamos falar do futuro, nós já estamos aqui há 2 horas e tudo isso. E fomos duas horas e nove. Música para terminar. Tenho músicas, 4 músicas novas, começadas já, com gravações. Mas tem algo assim? Não sei ainda, não sei.
Na verdade, eu acabei de gravar ao vivo tá aí nas plataformas, o Forró, o Sabor de Salsa e a Saudade, que foi no projeto Virada Paulista, né? Virada. Mostra. Primeira mostra paulista de Jazz. Mostra paulista de Jazz, né? Então, teve uma galera lá que foi convidada, o Marcelo Mariano, a Silvia Góes, o Fernandinho também tocou com a filha do Pit Uley. Luiz. E, enfim, né, um pessoal gravou e saiu aí a fresquinha, gravada ao vivo, bem legal. Aí eu tenho outras músicas que estão começadas, que tem já parcerias, o Mike Sam vem aí, Romero Lugano, que gravaram, próprio Jojo Meia, né? Robinho também. Não, Robinho Meia, né? Tem uma galera também. É. Uma galera. Então, terminar isso. Comecei a escrever um novo livro com um amigo que mora em Londres. E vai ser tipo o método assim também? Então, não, vai ter aplicação, né? Para a bateria, né? Algumas coisas. A gente está formatando assim, porque temos duas cabeças pensando, né, diferentes. Legal escrever. Então, eu curto coordenação ou interdependência, como diz o John Ryan, que independência nós já temos, usamos os quatro, a gente é interdependente. Mas eu gosto, assim, eu acho legal trabalhar essa parte, né, de coordenação e independência. Mas eu acho legal fazer uma coisa que seja musical também, né? Que não seja só cerebral, né? Que às vezes na música não cabe. Cabe para você estudar e para te ajudar, né? Ter mais habilidades, assim, ou dominar certas coisas. Então, é uma coisa assim, que eu penso muito. Então, nós estamos fazendo isso e ele escreveu algumas coisas assim já. Né, que nós, e eu falei assim, puxa vida, mas isso aí musicalmente é muito feio, né? Então, tem coisas que realmente. Então eu prefiro, né? Então nós temos aí eu, agora em julho, né? Eu vou viajar um pouquinho, vou para a Itália, para Londres de novo, e aí vou poder também me reunir pessoalmente com ele, né? Que você não vai querer ainda falar quem é, mas eu preciso de uma coisa. Não, eu posso falar quem é meu amigo. Mas depois eu vou. Deve ser um doido, né? Porque tem dessas coisas aí. Não. Considerações finais. Finais, vamos lá. O que você quer dizer, Igor Cox? Tia Fanny aqui, entrevista maravilhosa, parabéns. Aqui pra mim, assim, né? Eu tô como... Fico aqui só admirado, assim, ouvindo as histórias. Eu sempre falo, né, minha segunda mãe. As considerações finais é de muito respeito, muita admiração, muita inspiração, né? Porque tem um legado aí, assim, ó, enorme. E ainda aí, ó, tem muita coisa por vir, então... É como eu falei, eu sempre falo para a Vera, e sempre falo para as pessoas o quanto é importante, o quanto foi importante ter tido a oportunidade, né, de conhecer você, de participar do Batuco, o quanto foi importante para a minha vida. Então, para mim, estar aqui com você sempre é especial, sempre vai ser. Você incrível, né? É incrível. Mas você sabe, eu te falo uma coisa, assim, né? A minha felicidade é quando eu vejo alguém tocando bem, eu fico muito feliz. E aí me motiva a estudar mais ainda. Também tem isso. Então me renovo nessas questões, né? Então, eu fiz
também recentemente umas aulas lá com o Fernando Amaro, também, não sei se ele comentou também, né? Porque eu falei, não, preciso fazer essas coisas aqui. E às vezes eu não tenho tempo de fazer, então eu preciso que alguém me obrigue também a fazer. Ah, é tipo personal training. Tem que ter alguém que obriga, né? Vamos lá, acho que eu vou na academia também. Oh, eu acho. Ô, gente, se perceberam, o Igor tem tanta admiração. Igor tem tanto respeito pela fé. Mas é que ele falou pouco, mas ele não fez nenhuma piada de fone. Eu sou o rei do trocadilho, né? Já dizem, né? Ele é o rei da mulher. É porque, realmente, para mim, a geração de hoje talvez não tenha essa noção do que eu vivi. Quando você vai ver uma pessoa... Quando você falou... Quando você descreveu um dia que eu pude conhecer, que a gente se marcou de se encontrar na feira, eu era de mas eu não acreditava. Eu estava sentadinho ali vendo você tocar, quebrando tudo para uma coisa que pode, entendeu? Então, e isso aí, essa experiência está cada vez menos frequente na vida das pessoas. Essa nova geração não sabe o que é isso. Não sabe. O cara que vive dentro do Instagram, dentro das redes sociais, o cara que não vai num show, vê um ídolo, vê uma pessoa tocar. Entendeu? Então, e por isso que é muita coisa para falar. É, essa coisa de você ter levado para o Brasil esse tanto de baterista internacional. Pô, eu vi o Devlet na minha frente, assim, ó. Nossa. O Virgil Snart na minha frente. Eu vi todos esses caras. E não é só os americanos, não. Ela botou todos os brasileiros, né? E botou eles juntos. E aproximou da gente que estava estudando, que estava começando. Tava... Então, é o que você falou, é a oportunidade do menino lá que está crescendo. Isso é aberto no cara disso. Você sabe que quando o David Wecker veio, e aí ele gravou aqui nesse disco duas músicas comigo, e aí o Dudu, eu fui gravar em Jundiaí, o Dudu Portes me pediu se ele poderia ir. Que ele gostaria muito de ir, eu falei, ok, tudo bem. E lá era um sítio, e de repente eu estava ali com o David Wecker em Jundiaí, São Paulo, num sítio, e aí ele estava lá no jardim, ali e tal, conversando, e eu estava de longe, assim, olhando para ele, e comecei a chorar, né, de emoção, porque eu falei, que eu tô aqui com o David Wecker, sabe? Juro. Hoje talvez seja até mais comum isso, né? Mas não foi, não era uma coisa que eu pensei, imagina. E aí o Dudu chegou pra mim e falou assim: você tem noção do que está acontecendo? Você atrai, cara. Nossa, aquilo me tocou tanto aqui naquele momento, sabe? E o Jobbers lá também, pois e o Donati lá também, sabe? E o Mike Terry, olha, assim, esse ano o Dudu faz um aniversário de carreira e faremos um episódio especial com o Dudu Costa. Beijo, Dudu! Quero saber aí. Legal. Essa começou a ver essas finais. Foi emocionado demais. Então, eu queria agradecer também a oportunidade, um papo bem legal, descontraído, de estar aqui, desse meu filhinho querido também, que é o... Seu filhinho de 43? É, então. E assim, para mim foi demais toda a minha história que eu tenho com ele, com o pai dele, com a mãe dele, com a família dele. É uma história que eu guardo para mim, para toda a vida mesmo, porque foi, para mim foi um chamado mesmo, né? Eu acredito muito que foi um chamado, não sou espírita, mas tem coisas que a gente sente e que arrepiam a gente, e aí vem alguém com uma voz mais ali e fala, olha, deve ter sido isso, né? E eu acredito muito nisso, porque depois de 10 anos eu tenho um sonho, uma pessoa faleceu. 10 anos atrás, foi realmente uma coisa muito interessante. E aí, vocês têm realmente uma ligação extra. E aí apareceu esse menino que estava aqui.
na barriguinha da mãe dele. Pois é. Também me lembro dele na barriguinha. Né? A gente tem 10 anos de diferença. Pois é. E aí, eu quero muito pedir, obrigada. Eu quero um monte de besteira que eu falo. Não. E agradecer muito por você ter vindo. Beijo aí para todo mundo que está aqui. Mais que especial. É, né? Muito especial. Obrigada. Obrigada a vocês. Valeu. Valeu, gente. Tamo aí. E é isso. E até o próximo Groove Mania. Certo? Quem não se inscreveu, se inscreve no canal aí. Qual câmera? Naquela geral. Ali. É. E se inscrevam no canal aí e assistem o sininho. E é isso aí. Até semana que vem.